Salve, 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 cervejeiros! Eu já vejo que tá todo mundo muito, muito é, ativo ali no chat. Então, é, vamos começar aqui. Já vi que o bot está funcionando. Todo mundo ansioso para ver se o bot ia funcionar e dessa vez não decepcionou. Funcionou. Todo mundo aí já verificando seus zero IBUs e saber. Eu tô funcionando. Sempre é um mistério se eu estou funcionando, né? É, então, gente, o, os IBUs pegaram. Vou ver se eu tenho aqui o IBU também. IBU. Ah, que legal. Então, estamos aqui hoje para mais uma live do Beer mais um podcast. E dessa vez, sem convidados, eu sou aqui o convidado. Queria fazer uma coisa um pouco mais informal, trazer vocês aqui para a live, discutir. É, testar alguns formatos que eu quero colocar, avaliar para colocar como fixo no futuro, e elaborar é, uma receita é, é uma coisa que me parece um formato muito legal. Eu faço muito isso no programa Formação Cervejeira. A gente sempre elabora detalhadamente uma receita. Claro, lá tem uma outra pegada, a gente tem todo um embasamento teórico antes, mas. É, eu quero fazer essa cerveja, eu quero fazer essa Brazilian Hazy IPA, eu não sei como, como seria o melhor nome para isso, Brazilian eh, New England IPA ou só uma Sucosa BR. E essa cerveja ela tem um motivo bastante bastante especial. Eh, hoje eu estou usando aqui o boné da Brava Terra, a Brava Terra está me ajudando nesse projeto. A história é mais ou menos assim: o a Brava Terra me enviou Quatro pacotes de lúpulo, Aí eu tava falando com o Luciano. O Luciano deve estar aqui na live. Eu falei: ô, Luciano, não quer é, fazer um projeto legal comigo? Me manda muito mais lúpulo que eu quero fazer uma cerveja é, sem estar na limitação do lúpulo. Na verdade, naquela naquela época até tinha uma limitação. Eu falei: vamos calcular aqui uns 20 gramas por litro de lúpulo, daí você me manda um Comet, um Sorak. Aí o que aconteceu? Ele me mandou mais de um quilo e pouco de lúpulo, eu já tinha mais 200 gramas que ele tinha mandado no fim. Eu finalizei aqui com quase um quilo e meio de lúpulo. Se contar outros lúpulos que eu tinha da Brava Terra ainda, até mais que isso. E isso é, me deu a possibilidade de fazer a ideia inicial que eu tinha, que é utilizar os lúpulos brasileiros no seu extremo associando uma cerveja sem limitações financeiras e sem limitações técnicas. Então, explorando, a gente está aqui desde que eu voltei com o Beer School, a gente é, focou bastante na ciência do lúpulo. Loop -loop. Foi basicamente o foco do Beer School desde que eu voltei. As, é, e aprofundado na ciência do lucro eu acho que a gente avançou bastante eu acho que a gente é, aqui o conhecimento geral as, virou essa sinergia tão legal e a gente conseguiu é, dá um salto muito grande e tem muito por vir ainda. O próximo vídeo do Beer School, que eu estou enrolando muito para gravar, porque eu tô, me dediquei muito à a, a parte do roteiro dele, é sobre sinergia de lúpulo, uma coisa que eventualmente a gente fala aqui na live, mas vai ter um vídeo bem, bem grande, uma meia hora, para falar só sobre isso. E estou vendo aqui no chat que as pessoas estão recebendo seus primeiros IBUs. Olha que legal. É nessa live ainda vou explicar aqui o sistema de beus essa live vai ser um pouco mais rapidinha não se preocupe não vai ser uma live de três horas eu estimo aqui que em umas duas horinhas a gente consiga fazer tudo conversar definir a receita e chegar numa no mais importante quem é entender o objetivo da receita entender os fundamentos das técnicas e executar a cerveja eu fico muito muito feliz é, de ter essas possibilidades né, de fazer essas coisas porque é, o projeto da, do podcast da semana passada, que eu não tinha cerveja em mãos, mas eu fiz essa cerveja aqui com a Prússia, onde eu teorizei tudo por trás dessa cerveja, toda a parte técnica e a Prússia executou. Não é uma coisa comum de fazer isso, né? Quando se faz uma collab, por exemplo, é, normalmente quem idealiza a cerveja está acompanhando todo o processo. Eu não acompanhei todo o processo, mas é, é muito legal, eu provei essa cerveja, tomei um gole dela, é, mas foi muito, muito satisfatório esse um gole que eu tomei. Agora eu vou abrir com vocês aqui, porque tudo aquilo que foi teorizado nessa cerveja eu vi chegar aqui na lata. É, então eu vou abrir ela aqui, eu vou tomar ela de verdade agora. A outra vez eu foi sábado que eu fui tomar ela. E a Giovana acabou a comida dela, eu tive que sair correndo comprar comida. E aí, quando eu cheguei, meus amigos já tinham tomado tudo. Então, bora lá. Tô aqui com o meu copinho do projeto Beer School Labs, uma coisa muito louca que eu fiz há uns anos atrás, saí fazendo cerveja pelo Brasil. E vamos ver como fica aqui. Ah, derramei cerveja no, no teclado. Não deu muito certo. Olha que. Ah, tá bonitona. É, na câmera tá puxando mais um amarronzado. Ela puxa uma tonalidadezinha amarronzada, mas aqui na vida real não tá marrom, não. Ela tá, tá amarelona, vamos ver. É, aqui na câmera tá tá puxando um pouquinho de um amarronzado. Hum. Gente, é... Considerando todas as limitações da produção dessa cerveja, ela foi pasteurizada, é, eu não acompanhei tudo que estava lá, é, eu estou sentindo exatamente tudo que eu senti quando eu tomei a primeira vez. Ela, por pouco de lúpulo, que, relativamente pouco de lúpulo que usou, ela é uma cerveja bastante aromática, a pasteurização, que era meu grande medo, não, não matou o aroma, a gente tem uma explosão de aromas, e indo exatamente para a proposta que era uma pegada tropical, uma pegada... É, aonde todos esses aromas que a gente idealizou se unem se fazem a fusão ali e potencializam não só a complexidade como a intensidade ela tá um pouquinho amarga essa versão que eu tô tomando me parece que ela tem um pouquinho de lúpulo em suspensão ainda que tá dando uma pegadinha aqui é, mas eu acho que essa versão ela é uma versão que ela foi tirada um pouco antes do tanque porque é... Ela, ela foi a versão para influencers, sabe? Um monte de gente recebeu a versão para influencers. Então, é, até é, acho que ela vai estar tá um pouco mais decantada para quem comprar o pack, que eu acho que começou a vender hoje. E é muito legal ter essa possibilidade. Ela puxa aqui para mim bastante tropical, bastante manga, bastante frescor. É, uma fruta mais cítrica, talvez um maracujá, melão. É, é muito legal ter toda aquela ideia. É bem frutadona mesmo para relativamente pouco luplo, olha que bate muito a New England aí. Essa cor dela que não ela não tá tão marrom quando vocês estão vendo, não se preocupem, ela tá bem alaranjada. Eu tinha que pegar alguma coisa de referência aqui, mas é é um pouquinho a pasteurização deu uma alteradazinha na cor sim. Hum, espero que vocês tomem. O João perguntou como ficou o Calypso. É, o Calypso ele entrou em diversas partes nessa cerveja, né? E com certeza, assim, pensando no perfil de lúpulo que a gente tem aqui, no resultado final, nesse, nesse punch tropical que ela tá, é, eu acredito que muito tiól foi liberado aqui. A cerveja ela tem 12 gramas por litro de lúpulo de somar e dry hopping, né? Eu acho que é isso é 14? Bom, não tem nem 10, tem 10 gramas por litro no dry hopping, se eu não me engano. E é relativamente pouco se comparado com umas é, New England high-end, onde vai 20, 25, 30. E ter atingido um nível expressivo de aroma, mesmo com pasteurização, é, não tem dúvidas. E ainda pegar esse aroma tropical, não tem dúvida que toda a técnica deu certo. Então, é, hoje, o nosso objetivo aqui é basicamente fazer isso de novo: elaborar uma cerveja para eu executar de novo. E espero que é, dessa vez vocês tenham chance de provar também talvez eu vou no Spartacus Beer Legends talvez se der tempo eu leve algumas latas para lá se alguém for e falando em Spartacus Beer Legends é falando brevemente de quem apoia o Beer School aqui né eu tenho que falar do concurso Copa Cerveza de América que eu vou lá para pro, pro... Chile julgar cerveja e fazer a cobertura do evento, mostrar como é um evento enorme por trás, vai ser super legal, tô bem ansioso por essa é, oportunidade agradeço a todos os que me chamaram é, foi ainda lá em Valdívia, uma cidade cervejeira no interior do Chile, deve ser uma experiência muito, muito fantástica é, e não tem como deixar de falar que eu mesmo sou patroc... é, apoiador do podcast, né então, logo mais a gente vai ter a segunda turma do programa formação cervejeira e eu vou falar, gente, o programa formação cervejeira tá uma coisa de louco. Tá dando já, o programa ele dura um ano e olha o tanto de conteúdo que a gente tem. Se a gente pegar qualquer coisa aqui, ele começa no base é, do zero, exatamente do zero. Os outros, os seis primeiros módulos é para quem é, nunca teve um aprofundamento teórico formal em cerveja. E aí, ele vai para o avançado. No avançado, a gente estuda diversas cervejas. Pegar aqui abrir a Bria por exemplo. Tem um monte de é, aulas teóricas, aonde a gente estuda teorias por trás da, do estilo. Começa a conhecer o estilo, entender o estilo. E aí, a gente vai entender os ingredientes do estilo e a teoria por trás da formação dos aromas, sabores e características que aquele estilo tem. Então, aula aqui sobre... É, quatro vinil guaiacol e o aroma de cravo, como ele é formado, como potencializar, acetato de isoamila, é, re, problema de reaproveitamento de leveduras vais, é, técnicas para equilibrar o cravo e banana, o processo de Hermann, que é um processo para potencializar a banana, é, pensando na cerveja alemã mesmo, o uso do Spice. E aqui, bem ainda no começo do curso, aonde a gente foca é, um pouco menos na parte teórica, um pouco mais na produção. Então tem o um vídeo inteiro da produção e vídeos de pós-produção, da fermentação, da análise da produção. Conforme o curso vai andando, hoje a gente está aqui na última é, cerveja do curso, ele vira muito mais teórico, então ele passa muito mais para teoria, a gente aprofunda muito mais na teoria. Vou abrir a teoria da IPA aqui, por exemplo, para vocês. Então a gente faz revisão do LU. Primeiro estudo, estilo, né? Identifica o que a gente precisa entender e conhecer do estilo, e aí faz uma série de aulas teóricas sobre, os, é, sobre o que é importante para aquele estilo. Então, revisão de lúpulo, compostos de aroma, biotransformações de óleo, biotransformação de álcool terpênico, levedura e enzima para biotransformação. Antes de falar no, no Beer School, já tinha passado lá pelo programa Formação Cervejeira. Sinergia entre lúpulos, que, por sinal, é o próximo tópico aqui do Beer School. Sinergia entre lúpulo e levedura, e vai indo. Até a gente elaborar. Então eu faço esse trabalho de elaborar receita todas as vezes, todos os meses aqui no programa Formação Cervejeira. Se você tiver afim de estar tá na próxima turma, tem um link para ser notificado é, logo aqui nos comentários. Bom, pessoal, então o nosso objetivo hoje é. O João pergunta se está programado para setembro tá programado para setembro iniciar as matrículas da segunda turma é, e aí assim que a pessoa se matricula, se matricula os módulos básicos o, o, o zero né mas o zero não é zero gente tá o zero é é, é bem avançadinho assim ele é, começa no zero mesmo mas a gente já fala de coisas bem avançadas assim mesmo no zero mas é focado em quem nunca fez também é, o zero é para bem a parte zero é bem focada em quem nunca fez e aí a partir de outubro na programação é, tá o, o avançado. O programa ele dura um ano, tem 10 é, meses de aula e dois meses de TCC. Olha que maneiro. É muito bom. Vocês podem perguntar para qualquer um é, que fez ou está fazendo, né? Porque está finalizando. Eu não tenho a menor dúvida que todos os feedbacks a gente tem é, muitos alunos. Eu vou até abrir aqui o grupo dos alunos para vocês verem. A gente tem um grupo de alunos no Telegram bem legal. Vou a minha cerveja aqui. E o grupo, ele... o grupo, ele é bastante legal. Esse nosso grupo do Telegram, a gente está com 348 membros no grupo do Telegram. Temos cervejeiros que ganharam medalha, temos cervejeiros que nunca tinham feito cerveja e já tiraram ouro em concurso e a gente discute aqui, eu participo não tanto assim do grupo, mas o grupo ele tem uma dinâmica muito, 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 muito boa então, espero que vocês estejam aqui na próxima se alguém tiver aqui fizer o curso e quiser falar bem, fique muito à vontade se quiser falar mal, pode falar também essa é a beleza da informação distribuída, né bom, pessoal é... Hoje, a gente está implementando um recurso aqui, que eu vi que muita gente já está usando, né? É, a gente está... Como eu disse, essa é uma live um pouco mais pessoal. Eu vou enrolar um pouco, porque eu quero falar de um monte de coisas. É, e Esse é o objetivo dessa live de hoje. Então, eu tenho os IBUs aqui para segurar vocês, para eu falar de um monte de coisa. Na verdade, a gente já vai entrar na, na receita, mas é, é, faz, é, faz parte ter essa... Até me perdi no que eu tava falando. É, mas enfim, então, hoje a gente tá começando um recurso que eu quero testar, é um beta-teste, eu quero... É, eu sempre tenho bastante coisa assim que eu ganho, sou eu, é, muito feliz por isso, né? Eu tenho uma relação muito boa, o Beersco, ele tem uma história muito grande com o que aconteceu na cerveja aqui nos últimos anos, e eu sou muito feliz de ter uma relação muito boa com todas as empresas, praticamente todas as empresas, não tem nenhuma que eu tenha ruim, né? Mas tem umas que eu não conheço as pessoas simplesmente então tenho uma relação muito boa com todas as empresas, cervejarias e eu acabo eventualmente tendo algumas coisas que é, as pessoas falam, ah, faz um sorteio disso, faz um sorteio daquilo e eu não quero fazer sorteio porque primeiro é, é proibido, não que isso importe muito, eu, é, talvez pode rolar alguma coisa ruim no no, no, no YouTube, tudo mais, mas é, o principal motivo que eu não gosto de fazer sorteio é que eu não gosto de participar de sorteio, eu nunca participei de nenhum sorteio na vida, eu não sei eu não, não é uma coisa que eu curto Então eu não curto fazer coisa que eu não curto Então, aí eu tava com Um ingresso do Spartacus Beer Legends Que é um prêmio enorme, assim O ingresso vale 500 reais, praticamente é, Dá acesso a um Dos eventos que vai ser Eu acho que um marco aqui no Brasil A proposta do evento é, é Insana, trazer cervejarias, só cervejarias High-end do Brasil e do mundo E... Falei, bom, se eu ganhei esse ingresso para doar, eu não vou fazer uma... Eu não vou fazer uma... É... Um, esqueci a palavra. Olha aqui. Isso que dá bebê. Isso que dá Giovana me acordar à noite. Eu não vou fazer um sorteio. Eu vou é, tentar fazer alguma coisa. Aí fui falar com o meu irmão. meu irmão falou, ah, os caras do, do, dos games tem o tal da lojinha. Lojinha. Eu achei tão simpático esse nome, a é lojinha. Aí eu perguntei para ele como funciona, ele me explicou e eu tentei implementar isso na live passada, mas eu tentei assim, tentar implementar a toque de caixa. Não deu certo. Não funcionou. É... Agora está funcionando. Então eu passei desde a de quinta passada até hoje testando, testei diversas coisas, diversas e diversas coisas. E me parece que está tudo certo. Todo mundo está contabilizando seus IBUs aí agora. E funciona mais ou menos assim. Eu vou até abrir a tela aqui para vocês eu vou mostrar, deixar o mais transparente possível, que eu acho que isso é algo bastante justo de se fazer. Essa é a minha tela do gerenciamento do bot aqui, e, ele, e o bot ele fica vendo as pessoas que estão aqui na live, é, e ele tem aquele sistema, chama sistema de lealdade. Olha aqui, todo mundo que está aqui no chat, só logado com o YouTube, quem está logado com o YouTube, já aparece aqui. E tem é, a loja aonde eu coloco os produtos que as pessoas me dão. Então, é, eu tenho o ingresso da Espartacus, vou ter um monte de cerveja dessa, porque eu vou ganhar 106 latas dessa cerveja. O que eu vou fazer com 106 latas dessa cerveja? Ou eu vou ficar bêbado, ou eu dou. Então vou colocar aqui para doar também. Cosmic Punch. Me, é, eu, olha, duas centenas de pessoas, pelo menos, me pediram Cosmic Punch. Eu não tenho como fazer para todo mundo. É, ajuda para as pessoas. Então, quer, quer, quer me ajuda para elaborar uma receita? O How to Brew, a, a crater, já doou dois livros para nós. Vaga para o programa Formação servidor Eu falei, bom, eu posso é, criar esse sistema e criar um ambiente que é, é, é um vai e volta, porque tem muita gente que apoia o Beer School, seja é, financeiramente ou não, desde que o Beer School existe. É, e tem gente que evoluiu todo esse tempo aqui com o Beer School eu falei, bom, tem um jeito que dá para, é, de alguma forma, não é a melhor forma do mundo ainda, eu vou aprimorar isso aqui, não é a melhor forma do mundo, mas se tem um jeito de eu. É, fazer isso funcionar e recompensar as pessoas que têm maior engajamento, ou pelo menos de alguma forma, legal. É isso que eu vou tentar fazer. Eu gostei muito dessa proposta. Eu achei muito legal essa proposta. Eu estou aqui então é, hoje colocando aqui só para deixar tudo bem transparente como funciona. Então nossa moeda aqui ela se chama IBU. Os, é, a cada cinco minutos é creditado um IBU para quem está na live tem esse bônus de usuário ativo que eu deixei aqui ativo mas não funciona eu tentei de tudo quanto é jeito esse é, bônus para usuários ativos A, usuários ativos seriam quem está trabalhando no chat então não sei lá não funciona ninguém está ganhando mais do que um ibu por cinco minutos e eu deixei todo o, o resto zerado inclusive o superchat aqui eu, eu vou deixar um um, um pontinho para cada dólar é, então, para inscrever, para doações, tem aqui um, um para cada dólar doado no Superchat, tem um ponto, mas não é uma coisa que eu quero deixar também. Não quero que eu quero que seja basicamente por engajamento isso aqui. Eu só não vou salvar porque eu tenho medo de dar pau em tudo se eu salvar. Então, eu não vou fazer isso. Então, basicamente, estando na live, você ganha um é, IBU a cada cinco minutos, e eu tenho que fazer um monte de testes ainda, tenho que ver se vai funcionar para. É, quantos é, a, a precificação das coisas, mas o que eu achei muito bom, muito bom mesmo disso é que, é, por exemplo, é difícil para os Spartacus Beer Legends para muitas pessoas, fica em Juiz de Fora, Se você mora no acre, como que faz? Então pode ser que você não queira é, é, usar é, esses seus pontos para isso. Então tudo bem, simplesmente guarda seus pontos, eventualmente vai ter uma coisa que você vai querer. E você troca seus pontos. Vocês não tem que fazer nada. Simplesmente tá aqui na live. Eu queria estender isso para comentários ou alguma outra forma é, nos vídeos, porque eu sei que muita gente não assiste a live ao vivo. Muita gente assiste a live depois. Eu sou uma pessoa que faz isso, porque eu gosto de é, assistir em duas vezes, né? Porque, é, senão. As pessoas ficam assim. Porque é e aí quando tá duas vezes isso aí fica menor né da gente absorve mais informação por tempo mas tudo bem é... eventualmente eu quero expandir isso eu achei muito legal essa ideia achei fantástica e acho que ela tem um potencial enorme para muitas coisas então a gente vai continuar trabalhando nisso mas infelizmente agora só funciona no ao vivo e eu prometi para as pessoas da live passada acreditar mas eu não tenho um sistema justo de acreditação então é... infelizmente vai ser assim e só para finalizar eu não quero mais é... É, ficar falando muito disso, eu quero ir no conteúdo da live, todo mundo está aqui para aprender, é, mas isso aqui é uma brincadeira, gente. Não levem a sério, é, às vezes pode ganhar um IBU a menos ou dois IBU a mais, é uma brincadeira, ninguém é, paga nada por isso e é só uma, uma forma da gente é, tentar interagir um pouco mais. No fim, eu sei, isso aqui é uma brincadeira e nada mais. Na verdade, é uma forma de ranquear também, dar um rankingzinho para as pessoas é, que assistem aqui o Beer School. Eu vou abrir brevemente, tem um... No, nos comentários aqui, na, na descrição desse vídeo, tem o site da lojinha. Olha que simpático, achei muito simpático esse nome, lojinha. Deixa eu abrir a lojinha aqui. Então, essa aqui é a nossa lojinha. Eu... Nossa, tá doidão um então, F11 para parar de ficar doidão. Não ficou doido? Tá bom, tudo bem. Então, a gente tem aqui o Spartacus Beer Legends por 99 IBUs. E tudo tirando. É, vamos elaborar uma receita junta. tá com 9.999 IBUs, porque elas têm que ser precificadas ainda. O teste é com o evento da Spartacus, porque o evento da Spartacus, quem, quem conseguir tem que se programar. Então, com a live de hoje, mais a live da semana que vem, é possível que a gente. É, Atinja esses pontos. E aí, existem algumas brincadeiras que a gente pode fazer. Uma dessas brincadeiras é uma aposta. Quem quiser apostar seus IBUs, pode ficar à vontade. É, tem um comandinho aqui que eu criei que é o bora abraçar. Se você quiser abraçar uma cerveja collab, você pode escrever exclamação, bora abraçar. A pessoa que escrever isso vai ser o chefe da abraçagem. Não façam isso ainda. É, mas coloca um bora abraçar e quantos IBUs você quer investir na sua cerveja colaborativa. Por exemplo, 5 IBUs, 10 IBUs. Se a abraçagem der boa, você é, ganha o dobro. Se der ruim, você perde tudo. E você tem 75% de chance de dar o dobro. É só uma brincadeira para quem quiser, é... <laughs> para quem quiser testar. É, bora abraçar tudo junto. Vou ter que mostrar aqui para vocês verem também. É, então tá aqui no módulo. Heist. Então o comando precisa juntar quatro pessoas para criar uma cerveja colaborativa. 75% de dar certo, 100% de chance de ganhar. 30 minutos de cooldown. Dá para fazer duas ou três vezes durante a live uma abraçagem coletiva. Por sua conta e risco. Comando é exclamação bora abraçar e o tanto de beus que vocês querem. Beleza. Falei muito, enchi o saco. Segurei aqui, faz meia hora que eu estou falando basicamente. Eu vou colocar aqui, eu estou vendo muita gente colocando errado, eu vou colocar aqui. Vocês têm que colocar a quantidade de IBUs que vocês vão apostar. Tudo bem? Então, por exemplo, pode ser: bora abraçar 10. Se tiver errado, não vai responder nada. Não precisa colocar IBU, é só assim como eu coloquei no chat. Bora abraçar 10, por exemplo. Você tem que ter o tanto de IBU, senão simplesmente o bot vai ignorar. Eu não tenho IBU nenhum, eu acho. É, vocês sabem que eu curto muito esse negócio de criptomoedas, né? Isso aqui é uma pseudo criptomoeda, ela não tem é, os objetivos das criptomoedas principais, que é a descentralização... É, que é estar numa blockchain, mas eu já me abriu muito, muito é, a cabeça para fazer esse tipo de coisa. Então filho, terminei. É, ó, aqui tá certo. O Maza fez certo. O MASA colocou aqui o comando certinho. Então ele apostou quatro IBUs dele que vai dar para abraçar a cerveja agora. E aí tem algumas coisas. Por exemplo, ó, o bot já falou. Cadê? Onde que o bot falou? A OMASA é a ah, quem que iniciou a produção da Colab? Eu, eu, eu perdi no chat aqui quem iniciou a produção da Colab, mas basicamente vocês têm é, cinco minutos para entrar na Colab e entrando na Colab vocês podem ganhar ou não. Beleza, finalizou. Não vou mais falar do bot. Se der certo deu. Se não der certo, não deu. Porque o nosso compromisso aqui é com o conhecimento. Isso aqui é só uns bônus para ficar divertido. E depois eu falo de outro comandinho que tem que vocês podem é, apostar seus IBUs por brincadeira. Beleza, pessoal? Então, vamos lá, continuando nossa sequência aqui, nosso objetivo, né? É, a gente tá aqui na live hoje porque eu quero bolar uma receita e discutir uma receita com vocês para é, eu fazer de uma cerveja utilizando unicamente lúpulos brasileiros aonde eu vou levar isso ao extremo, vou levar o uso do lúpulo ao extremo. Eu não só vou levar o uso do lúpulo ao extremo, como eu vou usar o, levar o uso das técnicas ao extremo. Essa é uma brincadeira que eu quis fazer porque... Eu quero ver até onde chega, se a gente não tiver nenhuma limitação, tanto de técnica quanto de ingrediente, para fazer uma cerveja fantástica. É possível fazer uma cerveja só com lúpulos brasileiros, aonde o lúpulo brasileiro explode explode aroma, comparável a um lúpulo internacional, assim, um citra da vida, a gente tem um comet brasileiro que é, é, é quase o, o nosso é, citra, né? Mas. Será que a gente consegue uma explosão de aromas e será que juntando com todas as técnicas modernas, com tudo que a gente falou aqui dessas técnicas modernas, a gente consegue chegar numa explosão, numa insanidade de aroma? Ou será que a gente vai fazer um, um chá de polifenol? Eu não sei. E como que eu vou fazer saber isso sem testar? Eu nunca tomei e pode ser que tenha. Eu acho que o Cássio falou muito bem das cervejas brasileiras da Croma. É, mas eu nunca tive a chance de provar. Não sei se alguém já é, provou aqui. Pode falar no chat, fazendo favor. Ele fala que é muito, muito boa a, a cerveja é, com lúpulo brasileiro da Croma. E eu, como nunca tomei, eu quero ir no meu caminho. E o meu caminho é usar a ciência, usar tudo que a gente pode saber de técnica sobre lúpulo para explorar, para explodir os aromas. É, Existem alguns desafios aqui. Existem algumas coisas complicadas de fazer, porque eu não conheço os lucros. É muito, muito fácil abraçar com Citra, por exemplo. É, eu conheço, eu uso muitas vezes. Eu tenho dados sobre Citra. Eu sei onde Citra funciona. E aqui eu tenho uma série de lucros que eu não sei exatamente como que, é, como que vai funcionar. Se vai ser bom, se vai ser ruim. E, mas a gente tem técnicas e tem recursos para isso. Então Primeira coisa, vamos ver os lúpulos da Brava Terra. É, não sei se vocês já utilizaram, se já tiveram a chance, mas a Brava Terra eu não sabia. Foi para essa live que eu vi. Eu, antes disso, eu não sabia. Se não fosse pela live, eu ia fazer a cerveja até sem saber isso. Olha que coisa. Aqui, exatamente no site da Brava Terra, eles têm os laudos sensoriais e analíticos de todos os lúpulos que eles vendem. Então, por exemplo, eu tenho aqui. O Comet e o Soraki Ace. O Comet é fantástico. Eu já usei diversas vezes, já fiz diversos experimentos com o Luplo Comet. É, aqui o sensorial dele é muito, muito bom. Eu vou abrir, eu tô com esse Comet aqui de agosto de 2021, mas eu tenho Comets mais novos aqui, eu tenho da safra atual. Então, eu vou abrir aqui para a gente fazer uma análise sensorial. Ó, é... Deixa eu ver o que aconteceu com a cerveja. Deu resultado aqui, só para ver o que aconteceu com a abraçagem de vocês, rapidinho. É, não foi a melhor cerveja do mundo, mas é uma coisa. Então o bot sortiu ali, tinha 75% de chance de dar bom. Não deu tão bom assim, eu acho. Mas aqui está o saldo das pessoas que é, investiram na abraçagem coletiva. Olha que legal! É, não sei se estão todas as pessoas aqui. Mas tá aí, ó. Alguém já tá com 8 IBUs na corrida de IBUs aqui. É... Acho que não dava para ter juntado 8 IBUs até agora, né? E agora tem um cooldown de 30 minutos. Não adianta ficar colocando bora abraçar que não vai acontecer nada. O cooldown é de 30 minutos para não spamar e pra não, pra não ficar. É... Não ter a chance de alguém bater 99 IBUs hoje e já comprar o ingresso hoje. É... Mas vamos lá, voltando aqui, né? É, eu achei isso fantástico. Eu não sabia disso. Eu não sabia disso que eles faziam. É, eles já, eu já tinha pego esse laudo por Watts, mas está aqui isso é muito bom, porque isso já guia muito o que a gente pode fazer. Então a gente tem aqui um descritivo, o gráfico aranha padrão, né? É, esse gráfico ele é feito. Deixa eu mostrar para vocês. Existe esse kit aqui de padronização e treinamento sensorial. É... Isso aqui é da Bart Haas. Eu acho que a Amanda do Science tem esse, um kit similar agora, aonde a gente estuda os descritivos sensoriais principais do lúpulo. E aí, estudando isso aqui, depois de você estar tá bem treinado, você pode fazer um gráfico igual esse, porque esse aqui está basicamente os descritivos sensoriais que estão aqui dentro. Então, é, a gente tem o descritivo sensorial, se a gente pegar principalmente para a IPA, né? A gente tem o descritivo. Cítrico, o descritivo verde, que é muito importante, que vende muito merceno, o descritivo antes, que não é tão bom assim para uma IPA, é fruta vermelha, fruta doce, mentolado, caramelado, amadeirado, tudo porque eu tô aqui, tô com o Comet. Então, é, se a gente vê aqui, é, tem duas formas como é analisado: uma é a base seca, que é o que eu vou fazer agora, eu vou pegar, vou abrir esse pacote de lúpulo. E tem a técnica que os americanos falam, que é o rubbing. Eu não gosto muito de fazer rubbing. Primeiro porque suja tudo a mão, e para quem tá fazendo live, ficar com a mão suja não é legal. Mas segundo porque eu acho que eu, é, é complicado eu falar isso, né? Porque é assim que todo mundo faz. Mas eu acho que quando você abre o pacote, enfia o nariz aqui dentro, é uma das formas que você sente mais aroma. E eu vou falar, é, eu não tô aqui é, fazendo o rubbing. Mas eu já concordo com uma coisa. O que eu mais sinto aqui é cítrico e fruta doce. Cítrico e fruta doce explode para mim. Esse lúpulo aqui, eu acho assim, no, na base seca, ele é fantástico. É muito gostoso. Me lembra, de certa forma, o Citra, assim. E eu tenho que falar uma coisa para vocês, uma coisa muito triste da minha vida. É, eu ou com sequelas do Covid ainda na parte aromática, meu aroma, não, meu olfato não está em 100%. É, é uma coisa interessante, porque é meio seletivo isso, alguns aromas em específico eu não estou sentindo, ou, é, ou não estou sentindo com a mesma intensidade, mas é legal que por não sentir alguns aromas em específico, eu consigo sentir outros. É, mas eu tô meio triste por isso, eu, a única coisa que me deixa feliz é que todo mundo que eu conversei diz que volta 100% e às vezes volta até 110%. Mas exatamente agora eu tô com o aroma meio zoado. É, é bem triste isso, como cervejeiro. É, até quando eu fui analisar essa cerveja aqui, eu sinto o aroma e eu extrapolo o aroma na minha cabeça. Porque eu sei como. Tomei um monte de cerveja da Espartacus, da, é, da Escafandrista, do. É, todas essas lives que a gente teve e sempre meio cropado o aroma. E aí. É... Até eu mandei, o Blade analisou essa cerveja para mim eu falei, Bleed, isso que eu tô sentindo, vê o que você tá sentindo aí. Aí ele me deu o feedback, eu fiquei muito feliz que estava melhor do que o que eu estava sentindo. Mas, na minha limitação física aqui agora, né? Ó, pessoal, tem um monte de gente falando, bora abraçar. Não adianta bora abraçar agora, porque tá em período de cooldown. É meia hora de cooldown. O bot só vai ignorar vocês. E aqui, é... será que eu estou engan... trocando? É, para mim, o que eu mais sinto é cítrico e fruta doce. Eu acho bem gostoso, eu acho o duplo aqui na base seca fantástico. A base úmida é um tipo de teste que é feito aonde é simulado um dry hop. Deixa eu até dar um zoom aqui para vocês verem melhor. Então, o teste na base úmida, é... eles pegam, fazem uma imersão do. do... O lúpulo em água destilada, numa temperatura de 35 graus, eu acho que fica é, 24 horas e simula de certa forma uma adição de dry hopping pós-fermentação. Mas não simula de verdade, assim, sendo bem sincero, o perfil do lúpulo final, ele é muito diferente do perfil que tá aqui. porque Não é só o perfil do lúpulo que importa. O que importa é basicamente é... A interação entre os compostos. Vocês vão entender isso muito bem no próximo vídeo, é, porque. Eu vou dar um exemplo bem claro: no próximo vídeo do Beer School que, é, é, que eu vou falar, provavelmente vai sair na quinta da semana que vem. É, aroma cítrico. Aroma cítrico, é, ele vem da interação de três compostos: linalol, geraniol e citronelol. Se você pegar o linalol sozinho, o linalol tem aroma de lavanda. Se pegar o citronelol sozinho, tem aroma de rosas, de flores. Pegar o geraniol sozinho tem aroma de rosas. Então, é, é, é difícil. E aí, o que acontece? A gente vê aqui, tá bem cítrico, legal. Mas se esse lúpulo ele tem bastante geraniol, e o geraniol ele é um, ele vira citronelol durante a fermentação, parte do geraniol vira citronelol, ele explode mais ainda no cítrico. Então, por isso, é, existe interação entre os ésteres, os componentes aromáticos da levedura... E existe biotransformação. Existem biotransformações específicas que não acontecem muito comumente, quando a gente usa, é, um, é, sei lá, Cosmic Punch, que vai liberar beta-liase, ou a gente usa Aromazime, que é beta glicosidase que é uma, uma biotransformação bem específica. Mas existem outras biotransformações que sempre acontecem. E como que a gente vai simular isso numa água? Não tem como simular muito bem. Então, isso aqui serve para a gente ter uma ideia, basicamente. É, mas, vão, o vídeo da semana que. Que vem, ele é muito, muito bom, é o vídeo que mais me deu trabalho no canal até hoje porque, tomara que fique bom eu não gravei ainda, mas é o vídeo de longe que mais me deu trabalho no canal até hoje é, então tá aqui e aí a gente tem, olha aqui o Duanzinho, nosso grande amigo cervejeiro nosso grande é, entusiasta do lúpulo, a pessoa que guia a ciência do lúpulo aqui no Brasil é, faz muito pela ciência do lúpulo aqui no Brasil fez análise em HPLC ou CG, eu acho que deve ser CG, e a gente tem aqui todo o descritivo de uma série de compostos. Muitos desses compostos é, não importa para a gente, a maior parte desses compostos não importa para a gente. Por exemplo, tudo que termina com N, pinin, myrcine, limonine, não importa, não vai estar no final numa, numa IPA, a não ser que a gente faça adições de dry hopping pós-fermentação. Pode ser que a gente retenha um pouco desses aromas aqui. Mas são aromas que não são foco em, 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 em IPAs. Nas IPAs, a gente vai focar muito nos aromas que terminam em "-ol". linalol, geraniol, terpenol. Mas esse aqui é muito pequeno, não, não, a gente não precisa. É, e tióis, infelizmente, não tem aqui. Então, pelo menos, a gente tem três informações extremamente importantes. A quantidade de óleo essencial total, por exemplo, 2 ml por 100 gramas, é uma boa quantidade de óleo. É quase. É, tem citra que tem isso aqui. É uma boa quantidade de óleo. E se a gente pegar aqui os dois compostos que mais importam para gente por hora, os outros compostos a gente vai falar no decorrer dos vídeos do School. Eles são é, mais de nuances. Mas os compostos principais que importam para nós agora é o linalol e o geraniol. É. Linalol, geraniol e tióis, é, tá, dá para colocar até uns ésteres ali no meio, mas linalol, geraniol e tióis são os principais componentes de aroma do Maipa. É, então, a gente vai focar nisso. Linalol e geraniol eles são muito importantes para fazer a base do aroma tropical, porque eles dão o cítrico. Linalol sozinho não dá nada, geraniol sozinho não dá nada, mas linalol, geraniol e fermentação dão é que durante a fermentação o geraniol vira citronelol, vira o trio cítrico, LGC. Eu vou falar isso. E essa é a base da formação de blend: linalol, geraniol e citronelol. A base, do, a base do blend científico, pelo menos. E eu já consigo ver aqui que a gente tem pouco geraniol no lúpulo. Então, se a gente fosse fazer um blend certo, a gente teria que colocar um lúpulo aqui para compensar a falta de geraniol. Para a gente ter uma referência, lá no blog do Beer School tem é, a tabela de perfis de óleo do lúpulo. Então, nessa tabela aqui, a gente tem a quantidade de merceno, que é a parte verde, que a gente não quer numa IPA. Tem o muleno, cariofileno, farneceno, que normalmente estão ou em cervejas inglesas ou em cervejas alemãs. Então, por exemplo, é, o farneceno, muito característico do Sass. Então, ó, pega aqui o Sass, altíssimo nível de farneceno. Dá um floral, tem altíssimo nível de, de muleno. Um amadeirado, mas que não são coisas que a gente quer exatamente numa IPA, numa IPA. E aqui no finalzinho, eu tenho o percentual dos óleos de cada lúpulo de linalol e geraniol, e eu tenho aqui a soma dos dois multiplicado pelo quanto de óleo tem. Isso aqui é a parte mais importante. Ó, eu vou organizar aqui por, por quantidade de compostos oxigenados totais, linalol e geraniol só para a gente dar uma olhada nos lúpulos mais potenciais para fazer IPAs aqui. Então, Centennial. Centennial é um lúpulo fantástico. É o lúpulo que, para quem viu a live passada, está em primeiro lugar de quantidade de compostos survivables, compostos que sobrevivem ao Whipple Hopping, sobrevivem ao Dry Hopping na fermentação ativa e chegam na fermentação final, chegam na, na cerveja final. Só para a gente ter uma ideia, ó, o Centennial, ele tem 2.4 ml de óleo, Desses 0,6 é l 1,4 é geraniol. Então, ó, ele tem muito geraniol. Se a gente pegar o citra, ele tem 2,8 ml de óleo. Desses 0,77 é l 0,3 é citronelol. Desculpa, geraniol. Citronelol faz depois. Então, isso aqui é uma base de comparação bem legal para a gente. Se a gente for ver aqui, voltar para o Comet, então, a gente vê que a gente tem. Uma quantidade boa de linalol, 0,51 em 2 ml. Cadê minha tabela aqui? Parece, por exemplo, a quantidade do centenio similar ao centênio. Ele tem uma, um potencial de, de linalol similar ao centênio, mas ele não tem geraniol. Beleza. Vamos ver os outros lúpulos, então. Então a gente já sabe, ó o Comet, super aromático, cheio de linalol, é. A gente pode usar o linalol, um composto sobrevivente, um composto survivable. A gente pode utilizar ele é, ali no, no Whirlpool Hopping. A gente pode utilizar ele durante a fermentação ativa. E ele tem 57. O é outro importante da gente olhar, porque o mercena ele dá o aroma é, verde da cerveja, resinoso, que a gente não quer, dá essa sensação mais de grama. Então. Para um lúpulo de origem americana, não é tão alto. Se voltar aqui, ó, só para dar uma olhada. Ó. O Centenni tem 65% de merceno. O citra tem 66% de merceno. É bastante coisa. Então tá legal. Ele tem uma quantidade de merceno relativamente baixa. Ótimo. Os outros componentes aqui, se a gente colocar é, ou na fermentação ativa ou no dry hop, a gente evapora tudo. Então, eu não sei, gente. Eu estou aqui olhando com vocês. Eu não vi essas tabelas antes, mas já está ótimo. O Comet é super legal como um potencial survivable brasileiro aí. Se eu voltar aqui, o outro lúpulo que eu vou utilizar nessa cerveja é o Sorak Ace. Vamos ver aqui o Ace com bem menos óleo. É normal o Sorak Ace ter menos óleo. Vou com o Sorak aqui para analisar. Qual que é o outro que eu tenho? Eu vou abrir aqui o Sorak para fazer minha análise do Sorak Ace. Nossa, puxa, muita fruta doce. Me remete até a é, é um pouco de coco. Tá um pouco mais... É, é bem engraçado, tá me remetendo um pouco a coco mesmo. Um pouco picante. Me remetendo bastante a coco, na verdade. Que estranho, né? Talvez exista uma formação de aroma aqui. É, quando eu peguei ele fresco, me remetia bastante a tutti-frutti, que faz parte do, do normal, assim, do... do soraki. Esse Sorak aqui, ele tá O tá que acontecendo aqui? Ah, começaram a fazer mais uma uma coletiva. É, então, esse Sorak aqui, ele está bem diferente do que eu esperava. Ele tá puxando muito, muito, muito coco. O que é estranho, mas vocês têm que lembrar. A minha análise sensorial, ela tá acropada, gente. Ela não tá certa. Eu estou... Eu Estou seletivo. Alguns aromas eu não estou sentindo. O que faz eu sentir outros aromas que talvez outras pessoas não perceberiam. É um efeito colateral que eu estou tendo do COVID. Tudo bem? É, pode ser que o aroma tá tropical aqui, tá frutado e eu não esteja sentindo. Eu, o único jeito que eu poderia fazer aqui é chamar a Camila e falar para Camila vir me ajudar. Mas se eu gritar, a Giovana vai acordar e aí talvez acabe a live. Então, é mas pensando assim né, sobre perfis de, de óleo a gente tem um óleo normal para um soraki o soraki não é um tanto óleo talvez ele tenha aqui aquele mesmo é, tiol que o que o sabro tem não sei mas tá eu estou eu eu, eu estou tentando vamos lá é o Vamos ver aqui o próximo. Tem um cascade, tem o cascade, para utilizar o cascade tem muito merceno normalmente. Então olha um pouquinho menor que o usual para um cascade e o merceno muito menor. Isso é muito legal porque o merceno americano, ele tem o cascade americano, ele tem uns 70% de merceno. Vamos ver aqui na minha tabela. Olha aqui, ó, 56% de merceno. Baixíssimo teor de merceno. Olha que cascade legal, hein? Esse casquete pode ser melhor que o casquete americano, linalol, mas tudo meio baixo em geraniol, os lúpulos. Será que eu vou ter que compor com um, um, um lúpulo brasileiro, ou com um lúpulo americano aqui para tentar fazer o trio da citricidade? Vamos ver os outros. Então, vou ver rapidinho aqui os outros. É, zeus, a gente, eu tenho também, e Magno, eu tenho também. Eu preciso entrar com geraniol nessa cerveja. Então, os zeus. Praticamente muito pouco de geraniol também. Vou pegar o magno. Muito pouco de geraniol também. Só falta o Saster geraniol. Aí bugou minha cabeça. O, SAS com... o SAS, ele tem um percentual grande de geraniol e ele tem é, pouco óleo. Então, se multiplicar isso aqui. Por isso aqui não vai dar tanto. É... Se multiplicar isso por isso, não dá tanto, então não vale muito a pena. Talvez, como uma adição de, de Whirlpool Hopping, a gente poderia evaporar tanto o cariofileno como o farneseno e ficar com o um geraniol. Eu não sei, porque o problema do SASE é que ele é bastante picante. E agora, é, tendo essa análise. É, superficial aqui eu cheguei a olhar os zeus usei olhei os zeus cheguei a olhar o magno olhei o magno também isso me traz é, para a proposta que eu tenho na cerveja né é, para a proposta que eu tenho nessa cerveja ela me traz algumas preocupações que é a falta de geraniol então por que que eu estou pensando tanto nisso e aqui é, é o pensamento científico de é, como elaborar para potencializar o aroma de uma cerveja? Potencializar o tropical, que o que eu quero chegar é no perfil tropical. Então, eu tô com. É, eu não tenho nenhum lúpulo à minha disposição que tem muito geraniol. Eu tenho Sás, talvez, que é o lúpulo que mais tem geraniol. E as estratégias que eu posso decidir aqui. Eu quero ter geraniol nessa cerveja. O que eu faço? Eu vou perguntar para vocês. Eu vou. É... Usar vocês como um recurso para cerveja. Vocês acham que eu deveria usar o SAS como uma fonte de geraniol? Que não faz muito sentido, de verdade. Ou deveria usar um lúpulo não brasileiro, sei lá, um Centennial, em pouca quantidade, só para potencializar o geraniol? Centennial tem muito, Bravo tem muito é, geraniol também. É, eu poderia pegar aqui, ó, na, na nossa tabela e filtrar aqui só por só por geraniol. Ó. Ah, só que não adianta, tem que multiplicar. No fim tem que multiplicar pelo, pelo teor total de óleo para dar o tanto, né? Porque às vezes tem, ah, percentualmente tem bastante, mas não tem óleo nenhum, por exemplo, Brewers Gold. Tem pro, proporcionalmente ele tem bastante, mas ele tem pouco óleo. Então ele não dá tanto geraniol no final, no final. É... Então, ó, vamos fazer uma brincadeira aqui. Vai dar errado, porque todas as vezes que eu fiz isso deu errado. Mas é um recurso para eu testar. Essa live aqui, como eu disse, é uma live de brincadeira. É, tem um, um, uma recompensa grande valendo nela, mas é, eu não posso deixar isso limitar, né? É, então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou abrir o Streamlabs de novo. Eu vou abrir uma enquete e eu vou deixar vocês decidirem. o recurso. Eu tentei testar isso aqui diversas vezes com o Henrique e não deu certo. Nenhuma vez deu certo. Vai que dá certo agora. Porque pelo que eu tô vendo, quase todo mundo sugeriu aqui é... utilizar o tem até o... até um super chat aqui. O Alice falou usa Centenio. Está meio que unânime praticamente é, e aqui o Miguel ele fala uma coisa bastante importante mas tem centenário brasileiro não tem será que não rola pode ser que centenário brasileiro tenha pouco é, geraniol também não dá para fazer a extrapolação esse que é o grande problema então eu vou entrar aqui aonde era enquetes vou criar uma enquete vamos ver é, enquete a é, usar o qual, qualúplo qual, qual, usar é são um Centennial, gringo comando centenal E é, opção 2 e é Centennial, BR. Comando sente br Ai, ficou horrível isso aqui, né? É, não, eu vou tirar, porque eu, eu, se eu não tiver os dados do Centennial brasileiro, não vai adiantar muito. É, SAS, nossa, olha que zoeira! Eu tenho que, olha aqui, tô ficando tudo errado. Vou fazer de novo, é só colocar SAS. E por fim, não usar nada. Bom. Vamos ver se isso funciona. Eu só quero ver se funciona. Eu só quero usar vocês para ver se funciona. Então eu vou iniciar aqui. 3, 3, vai dar cinco minutos, né? 300 segundos dá cinco minutos. Então, iniciei uma pool aqui. Vamos ver se funciona. Então abriu uma pool se você colocar vote SAS, vote centennial ou vote nada. Por exemplo, vote. Seria assim. Eu não sei se vai. Ah, por... oh, agora é engraçado, porque com o Henrique não deu nada certo. E aqui tá dando certo. Por que será que meus testes com o Henrique não deram certo? Legal essas brincadeiras, né? Olha que maneiro. Então, tem cinco minutos para rolar a votação. E a gente é, volta aqui. Enquanto isso, deixa eu ver como que está... É... Olha, tem uns IBUs bem altos já, hein? Podem ver o IBU não só aqui... É... Mas no, vocês podem ver também lá na, no site da lojinha, tá? Vamos ver como está sendo. Olha, tem 41 votos já. Olha que legal. É, é engraçado porque quando eu estava vendo o chat, eu tive a impressão que o, o Centennial gringo, ele estava muito na frente, mas está até bem equilibrado. Eu vou procurar por Centennial brasileiro com laudo. Sem laudo não adianta muito. Então deixa é um minuto o tempo daqui porque tem gente que está vendo atrasado também. Então eu vou continuar falando aqui com vocês. É, e aí eu volto aqui para a tela depois. Então, pessoal, vocês estão entendendo o objetivo aqui? A primeira coisa que eu quero criar nessa, nessa cerveja é o trio da citricidade. O trio da citricidade, a gente vai começar a construção de aroma delas. Por isso que eu estou procurando por um lúpulo que... Por uma combinação de lúpulo que eu tenha linalol e geraniol em grandes quantidades. Faltou o citronelol, o geraniol aqui por enquanto. Essa... É, Para gerar o citronelol, é, a única coisa que eu tenho que fazer é que eu vou colocar o geraniol o, durante a fermentação ativa. Então, é, continuando aqui né, nas ideias, no, no, no sentimento do lúpulo, é, não é só isso, né? O lúpulo não é só linalol e geraniol. Para mim, a base de qualquer IPA é o equilíbrio de, de linalol e geraniol. A base de qualquer IPA é o equilíbrio de, de linalol e geraniol. Porque vocês vão ver no próximo vídeo, eu tô dando muito spoiler do próximo vídeo, mas a construção do aroma tropical, ele começa com você criar o aroma cítrico. E o aroma cítrico, ele vem da interação de na e geraniol. Tem outros componentes ali, cítricos, limoneno, por exemplo, é cítrico. É, sei lá, é... tem um monte de outros compostos que são cítricos, mas o core, assim, do aroma cítrico vem disso. Então, eu acho que a construção do aroma tropical começa com a construção do aroma cítrico. E aí, eu preciso do geraniol ali dentro. Beleza, primeira parte. A segunda parte é que o lúpulo é muito, muito, muito mais do que simplesmente o que está ali naquela tabela. Eu vou usar é, os. Sem entender exatamente esses lúpulos, porque tem um monte de compostos importantes. Eu posso pegar até aqui a minha tabela dos survivables. Vocês lembram dos survivables? Deixa eu pegar aqui aonde que eu vou ter. No meu slide de IPAs aqui, vai ter os compostos survivables. Então. Bom, isso aqui é a aula do curso de formação cervejeira, gente. querem querem é, aprofundar, podem vir para Mas aqui, ó, é, a gente, quando faz uma IPA né, e foca muito, boa parte do aroma da IPA tá nesses compostos aqui. Geraniol e linalol, como álcool esterpênicos, é, nona nona como uma cetona que não é tão boa assim, então dá até para tirar esse composto. É, dois ésteres isobutirato de isomila e geranato de metila, e dois tióis. Esses compostos aqui formam sete sobreviventes. Os sete sobreviventes, para mim, na minha concepção, são a base de aroma de todas as hipas. E depois, cada lúpulo tem sua particularidade, que são compostos além desses, que dão suas nuances. Por exemplo, o sabro. O sabro tem um tiol bem específico. Eu vou falar que talvez tenha nesse cômodo que eu estou sentindo aqui. Mas eu também tô com o aroma meio zoado. É, então, uh, aqui a gente tem uma ideia do, da base do aroma. As nuances são dadas por, é, por, cada, por cada lúpulo específico, mas a base do aroma a gente tem uma ideia muito boa aqui. a gente vai conseguir um aroma só cítrico, se a gente vai conseguir um aroma tropical, é, mas o refinamento não tem como. A gente não tem informações para saber o aroma final de verdade. A gente consegue pensar assim: eu quero guiar para um aroma só cítrico. Eu quero guiar para um aroma só resinoso. Eu quero guiar para um aroma só frutado. Eu quero guiar para um aroma tropical. A gente consegue fazer isso olhando para os principais componentes aromáticos, mas a gente não consegue prever o aroma da cerveja final de verdade, porque cada lúpulo tem sua nuance. Se pegar aqui, ó, posso até falar, ó, Vamos olhar aqui no gráfico. É... Pegar dois que parecem, que são muito parecidos. Ah, Idaho 7 e Cryopop. Pop é o blend científico para hackear a nossa cabeça e dar o maior aroma possível. É igualzinho o Cryopop, é igualzinho o Idaho, se for olhar. Só que tem um pouquinho men menos de 2,99 e tem um pouquinho mais de geraniol. É, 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 mas não é. Quando você olha aqui, pode parecer muito parecido. Até o Mosaic é parecido com o Idaho, por exemplo. Mas não é, não tem nada a ver, é muito diferente. Isso está nas nuances. Então essas tabelas elas guiam a, a nossa é, adição, certo? Elas guiam é, o que a gente vai fazer, mas elas não são tudo. Não tem como fugir da análise sensorial. Passou aqui. É o que ganhou foi usar o centenel gringo como uma base para é, de geraniol. Não vou usar muito, mas vou calcular o suficiente para ter um equilíbrio básicozinho ali, tem 60 votos, obrigado a todos que, que votaram. É... O Eduardo falou que não funciona os IBUs assistindo em background no YouTube Premium. Funciona? Tem que funcionar, porque eu testei assim o dia inteiro, desde sexta, e meu, eu tenho o YouTube Premium também, né? Ah, talvez no celular não funciona, né? Ah, mas no navegador funciona. Talvez é no celular que você quis dizer, né? Mas é um teste, Eduardo. Hoje tudo é um teste. Não levem muito a sério. Por favor. Se der algum rolo nisso, eu já é, cancelo o programa. Não, não estou não falando por você, Eduardo, mas porque é, às vezes as pessoas ficam bravas, né? É, e aqui é só um, um recursinho a mais. Então vou fechar aqui a enquete. Vou completar a enquete. E eu vou agradecer a todos que. É, Ó, iniciou uma pua aqui, ó. Se juntar quatro pessoas, rola uma abraçagem coletiva. É... Então tá, eu vou abrir aqui agora o meu Father. O... e a gente vai criar essa receita a partir do Father. Eu queria ter umas ajudas de vocês antes, eu até poderia criar uma outra enquete. Porque assim, para fazer essa cerveja, a primeira coisa que eu tenho que pensar é qual é o subestilo de IPA que eu vou fazer. Porque assim, eu posso fazer uma IPA mais pro West Coast, mais clara, menos frutada, mais cítrica, ou eu posso fazer uma mais para o New England, é, menos seca, mais doce, mais é, fermentação bastante frutada. É, então, eu, eu não sei. Eu, eu na minha cabeça já tá muito claro que eu teria. Se o objetivo é usar todas as técnicas possíveis, eu deveria ir para um, uma New England. Pessoal, agradeço a todo mundo que está mandando super superchat. Talvez passou de alguma pessoa lá no começo da live que eu estava falando. Eu peço desculpas, eu sei que passou de algumas pessoas, mas é... fica meu agradecimento de coração aqui. Então, vamos lá, eu vou criar uma nova receita aqui. Eu vou abrir meu Brewfather. E, gente, eu vou usar uma tonelada de lúpulo nessa cerveja. Eu não tenho limitação de lúpulo para utilizar nessa cerveja. É... Só que isso pode trazer um problema, um problema muito grande. Um problema que eu não sei se vocês já enfrentaram, mas que é o terror de toda a cervejaria profissional. O Cássio falou muito disso na live, é... que é o... a perda de eficiência. A perda de eficiência em razão do excesso de lúpulo. Quando você usa muito, muito lúpulo na cerveja, é... na cerveja finalizada, em dry hopping principalmente... Você perde cerveja final. A ideia, o. o não a ideia, mas a, o, o rápido, né? A regra rápida é que você perde 1% de cerveja finalizada para cada 1 grama por litro de dry hopping. Se eu for usar 20, 25 gramas por litro de dry hopping, eu vou perder 25% de cerveja finalizada. É, então, eu não vou fazer 20 litros da cerveja, eu vou fazer 25 litros, que é o que dá para colocar no TK no Tank. No Só que. É, o TK Tank, ele tem 26 litros até fazer, sabe quando faz a tensão superficial da água ali? É, então vou sacar o espumante. Aqui o Cláudio fala se assim, eu vou atualizar os podcasts no Spotify. Cláudio, desculpa não ter feito isso. É, eu precisava de ajuda aqui, precisava de alguém para me ajudar no Beer School. É, mas eu vou fazer, com certeza. Isso é muito fácil para eu fazer e se eu não fiz até agora é porque eu simplesmente marquei. É, a Gabriela fala, trocou para o celular e perdeu os IBUs. Não perdeu, Gabriela. É, talvez mudou a conta. É, eu posso até ver aqui, ó, rapidinho, porque os IBUs eles ficam aí para sempre. Eu testei muito isso, se tem alguma forma de perder. E perder não perde. Vou voltar aqui até o. Na... Como que é o nome? Gabriela Land. Não apareceu. Aí a gente fica com que cara. Agora eu fiquei com cara do quê? Porque eu testei muito isso e nunca deu problema. Talvez agora você está com outro perfil, pode ser que isso esteja acontecendo. Mas vamos lá, no final da live eu, a gente troca ideia sobre essas coisas, tudo bem? Senão eu vou ficar parando muito a, a live para falar do bot. É de space no TK, cara faz, cara faz na ideia da Tio IPA e usa em vários períodos. Hum. É, é a, a, a ideia dessa cerveja, ela vai ser muito parecida com a ideia da Tio dessa Tio IPA aqui, porque o resultado dela foi muito bom. Eu já fiz essa cerveja diversas vezes e foi otimizado. É... Oh, Ver aqui mais uma vez. Bom, a gente vai dar um jeito. Eu, vou, eu adiciono manualmente BU no final da live, tá bom? É... Então, vamos voltar lá. Eu, eu, eu não vou mais falar sobre o bot, porque eu me perco no que eu estava fazendo. E o importante aqui é criar a receita dessa cerveja. Então, a primeira coisa que é, eu sei que vai acontecer nessa cerveja é que eu vou perder muito, muito rendimento. Então, eu não vou fazer 20, 21 litros de cerveja. Eu vou fazer 25 litros de cerveja. Eu vou usar anti-espumante até o, o, o limite, assim, porque é o único jeito que eu consigo fazer 25. Como eu disse, tem 26. Vocês sabem que eu tenho aquele filtrozinho da Ezebril, né? E aquele filtrozinho desebreu, ele marca a quantidade de água. Tem 25,46 litros até fazer a tensão superficial ali no meu TK. Eu vou deixar isso aqui, ó, de headspace. Vou deixar um nada de headspace. Então eu vou fazer 25 litros no TK. Por que, que eu vou fazer isso? Porque eu vou perder muita eficiência. Beleza? Primeira coisa. Então vamos selecionar o estilo aqui. O estilo IPA. Esse é o estilo american aí para 21 a Bem, a gente podia fazer um podia me ajudar até um nome para essa cerveja né Eu sempre sou muito pouco criativo para cervejas vamos lá valendo um IBU um nome maneiro que eu gostar o critério é eu gostar é... digam aí ó eu falo pouco porque assim é realmente o esse o sistema do IBU é uma brincadeira, gente. Levem como uma brincadeira. Por isso que só vale um IBU. É, vamos entrar na, na minha no meu esquema de como eu faço uma cerveja sempre. A primeira coisa sempre, a primeira coisa que eu faço quando eu quero definir uma receita é estudar o estilo e definir os objetivos. E as duas coisas. Quem tá no programa Formação Cervejeira vai ver que é sempre assim. Eu sempre estudo o estilo e defino um objetivo com base no que eu estudei. IPA é um estilo que eu não preciso estudar. Eu já usei muito, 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 já fiz muita, muita, muita IPA. Toda hora eu faço IPA. Então eu não preciso estudar. E além do que, o estilo IPA, ele é muito abrangente. O IPA, a gente poderia ter é, EI, Lager e IPA, né? De tanta IPA que tem. É... Mas... Então, o que a gente vai fazer aqui é definir um objetivo para essa cerveja. O que a gente quer com essa cerveja? Não tem como elaborar uma receita se a gente não colocar um objetivo em mente. Chegar num final. Eu não consigo, eu não conheço perfeitamente os lúpulos. Eu tenho análise sensorial, eu vou fazer análise sensorial de um. Ó, temos um, uma donation aqui com um um Unlocked. Release Details, né? Release Details é legal. É... Lembra aquele videozinho que eu fiz que eu achei que ficou bastante. É, eu gostei muito? Bom, voltando aqui. É, depois eu volto aqui para a live. Obrigado, Alice. É, a gente tem que definir um objetivo. A gente sempre tem que definir o que a gente quer. O que eu pensei para essa cerveja? Vocês podem, talvez, discordar. É, eu tenho falado diversas e diversas e diversas vezes aqui que eu não aguento mais tomar é, IPA doce, porque hoje a gente tem muita, muita IPA doce. IPA doce para cá, IPA doce para lá. Agradeço aqui o Paulo, essa cerveja é, tem muito dele aqui, porque ele, ele que mandou a, a, a Cosmic Punch, que vai ser uma das coisas que a gente vai utilizar. É, então, o, o nosso objetivo aqui, olha, por isso que eu falo, eu vou fechar o chat. Chat fechado por 10 minutos para eu fazer, falar os objetivos. Não estou olhando mais o chat. É, aí eu me perco. Aí, aí eu não otimizo o tempo da gente. né? É, o, eu estou muito, muito enjoado de cervejas com muito é, dulçor. E é o normal. As, a maior parte das New Englands, elas têm um dulçor muito elevado. Eu quero fazer nessa pegada New England. Só que eu vou fazer uma pegada New England mais um pouquinho... Não, não vou dizer que puxada para o West Coast, porque na minha concepção, uma West Coast ela tem um perfil de fermentação mais limpo, e eu não quero só um perfil de fermentação limpo, eu quero um perfil de fermentação frutado, porque existe sinergia entre o aroma, é, entre os ésteres e o lúpulo. A formação do aroma tropical, ela vem da união do cítrico com a união do frutado, que puxa ali por fruta... É, fruta de caroço, que é o pêssego e tal, ou manga, ou é, alguns frutados que podem vir tanto do, do lúpulo quanto da levedura. Então, eu vou usar a levedura. Bom, eu vou usar a Cosmic Punch. Eu poderia usar a Star Party, que é mais neutra, né? Mas eu vou usar a Cosmic Punch porque eu quero o lúpulo com sinergia com a levedura. Eu quero potencializar o aroma do lúpulo com a levedura. Então, eu não vai ser um must Coast. Mas eu também não quero uma cerveja primeiro tão turva e eu não quero uma cerveja tão doce. Eu quero que é, é bonito uma cerveja turvinha. Eu gosto dela turvinha. Eu até peguei aqui para falar para vocês. Eu logo antes de abrir a live eu fui pegar a cerveja que para mim por muito tempo é, foi a, o, o boom assim, né, que nossa essa foi tipo, é a cerveja que deu origem basicamente ao estilo New England, que é a Red Topper. É, alguém me deu, eu não lembro quem foi. Eu tava meio bêbado no dia lá no festival brasileiro da cerveja trouxe na, na bolsa lá dos Estados Unidos para mim e eu agradeço se a pessoa estiver aqui na live pode se manifestar é, mas se for olhar a cerveja aqui ó vou pegar uma foto aqui no Antep ó é um turvinho bonito aqui embaixo do copo ó não é aquele turvo exagerado eu acho isso aqui eu acho eu acho particularmente eu acho mais bonito do que aquele turvo muito leitoso sabe eu não sei, é uma opinião pessoal. Então eu estou definindo aqui o que eu quero nessa cerveja. Então o que eu quero nessa cerveja é não tanto é, dulçor, até uma coisa que me surpreendeu muito, que eu não sabia, é que a Red Topper tem 100 IBU. Não tem não, hein? Só se eles estão contabilizando o IBU do Dry Hopping, que pode ser, eles são uma cervejaria grande, talvez eles consigam fazer isso. Mas ela não parece ter 100 IBU's. mas enfim, uma cerveja mais amarga, por isso que eu achei agradável. Como eu disse então, estou bem enjoado de ipa doce. É... Quero ipa amarga. Eu gosto de amargor. Como então, vou fazer uma cerveja para mim, vou fazer uma cerveja mais amarga. Eu tenho na minha cabeça a razão B.U.G.U ideal, que é lá por 0,83 a 0,87. Para mim essa é a razão B.U.G.U ideal para uma ipa e eu vou usar essa razão B.U.G.U. Não vai ser uma cerveja doce, então vai ser uma cerveja mais amarga. Então o que, que eu quero? Começando, não quero tão turva, não quero tão doce. Quanto ao final da cerveja, eu acho que o cloreto é legal. Eu acho que o cloreto ele dá aquela enchida na boca, que é uma característica do estilo, assim. É, então, vou levar o cloreto lá em cima. É, na parte de... Mas eu gosto também do sulfato. Eu posso fazer igual a última cerveja, colocar o cloreto e o sulfato lá em cima. Eu acho o resultado disso aqui extremamente agradável para o meu gosto. É, claro, ela tá com aquela picanciazinha, é, talvez porque ela saiu do tanque muito rápido e tá com um, uma picadinha aqui de lúpulo. É, mas pode vir de duas coisas, pode ser que tenha muito tempo de tanque, pegou muito polifenol, muito merceno, mas eu acho que é o contrário, eu acho que ela teve pouco tempo de tanque e eu tô com uns pozinhos de lúpulo na garganta, tomara que, que vá para vocês, não vá com esse pozinho de lúpulo, é, quer dizer, não vai, né? porque eu peguei essa, essa aqui que era adiantada. Para mim, esse sulfato lá em cima e cloreto lá em cima, dá tanto o enchimento da boca... Não tão expressivo, mas deixa o final. Eu vou fazer assim, eu vou fazer similar ao perfil de água dessa cerveja, para quem estava aqui na live passada, porém eu vou abaixar aqui um pouquinho o sulfato. Dá para perceber o sulfato, eu consigo perceber é, o secor aqui, talvez, não, não vou dizer atrapalhando, mas incomodando um pouquinho o final de boca, deixando um amargor um pouco mais persistente. Eu acho que uma boa coisa para eu fazer essa cerveja era quase abrir a cerveja passada aqui e fazer em cima dela, hein? Porque muita coisa vai ser muito comum a cerveja passada. Eu Vou fazer isso. Para quem estava aqui na live passada vai ficar bem mais, mais fácil de assistir. É, e eu perdi meu father Achei que meu brufado. Bom. Dá, dá para começar do zero, sem problema nenhum. Então Vamos lá, temos uma ideia do que eu quero no corpo, do que eu quero na fermentação. Na parte de malte, eu acho que o malte ele não deve brigar, a gente tem que ter um pouco de aveia, um pouco de trigo, talvez um malte um pouco mais escurinho só para dar cor para a cerveja. É só isso, a base vai ser ou pilsen ou pio é, Por quê? O que vai brilhar aqui é o lúpulo, e o lúpulo a gente vai fazer as adições depois. Então vamos fazer a base da base da cerveja. Então estamos selecionado aqui. É, American IPA, talvez eu possa mudar um pouquinho a eficiência do equipamento aqui. Vou mudar a eficiência do equipamento para 70%. Eu consigo é, aumentar a eficiência aqui sem problema nenhum. Consigo atingir 70%. Então vamos começar. Na cerveja, nessa aqui eu usei pay, mas eu acho que usar payOA é preciosismo. Eu acho que dá para usar um Malt piercing. O Malt não vai se destacar. Eu sei que a maior parte das cervejarias usa o Malt piercing aqui no Brasil. E eu não vejo por que colocar uma nessa cerveja. Eu poderia entrar. Eu não vejo. Aqui é uma decisão técnica mesmo. Usar o Pilsen da agrária. Por mais que a base de uma IPA, normalmente uma IPA clássica americana, é Payo eu vejo que essa necessidade de ser o Payo é muito mais para uma. ir para mais anos 90, anos 2000, talvez anos 2010. Hoje eu não vejo necessidade. Então eu vou colocar aqui um quilo de malt Pilsen. Vou colocar aveia. Eu acho que no na equilíbrio shop vou até abrir aqui, porque a gente tem que é, a gente tem que fazer cerveja com o que tem, né? Eu acho que não tem aveia maltada. Será que eu estou enganado? Se tiver, eu vou colocar aveia maltada. É, não tem aveia maltada. Então vou usar aveia em flocos. Fazer o quê? A gente tem que usar o que está à nossa disposição. Então vou colocar aqui, oats flaked. Simplesmente aveia maltada. Vou colocar um quilograma. Vou adicionar. É, eu vou usar o trigo da agrária. Opa. E eu já falo o porquê de cada adição. Então. Vou colocar aqui o trigo da agrária. E eu poderia colocar um melano, sei lá. Não, melano não. Um Munique ou um Viena. Sei lá, a mesma coisa que eu coloquei nessa cerveja, ela tem uma corzinha aqui. Então, ó, eu tenho quatro maltes. A base é malte Pilsen. A aveia, ela entra em 10% mais ou menos, podendo ir até 20% se você quiser, é, para dar sensação de boca e maciez. É legal, eu acho legal para a cerveja dar sensação de boca e maciez. O trigo contribui para um colarinho maneiro contribui para uma sensação de boca. E o Monique aqui está unicamente para é, nos dar cor para a cerveja, talvez um pouquinho de é, reação de mailar aí. Então eu coloquei os maltes eu não me preocupo exatamente com os maltes daí eu vou aqui em porcentagem e vamos lá. Malt Pilsen, eu acho que ele vai compor uns 70% da receita. Eu faço uma uma etapa de porcentagem e uma etapa de refinamento. Então, 70%. A aveia, 15%. O trigo, 10%. E o malt Munich, 5%. Vamos só ver como vai ficar. Ó, se a gente colocar aqui aí ah, daí a gente bate OG. Eu não sei se eu quero uma OG muito alta não. A OG da IPA vai de 1056 a 1070. Eu posso colocar Vamos só ver quanto ficaria o teor alcoólico aqui com 1070. Para ver o teor alcoólico a gente tem que colocar a levedura, tá, gente? Então vou colocar aqui a London 3, que é a levedura que eu vou utilizar. A levedura. London Ale 3. Essa levedura, basicamente. Claro, o perfil de mostura ajuda um pouco. Mas vai ser mais ou menos isso. Então, se a gente fizer essa cerveja nessa base aqui, a gente vai chegar com uma cerveja de OG 1060. De FG 1115, não tem problema ter passado o estilo, não vejo problema nenhum em ter passado, ainda mais porque muita gente para New England ajusta com é, dextrose, é, dextrose não, dextrina em 1120, 1125, isso aqui é um corpo legal, eu poderia até deixar um corpo maior, poderia fazer uma rampa para deixar um corpo maior. Nossa, a gente tem 300 mensagens, eu vou ver se tem algum super chat ali. Aquele cara mais. É... Metido, né? Só vai responder chat agora. Mas eu tenho que fazer isso só para a gente andar um pouco. Depois a gente dá uma aliviada, dá uma pausa, mas a gente tem que andar com a receita aqui. Isso aqui, para mim, é uma base muito legal. É uma base muito boa. É... E eu, eu não fiz essa receita, eu não, não mudei essa receita, nada. Eu não tenho nenhuma ideia dessa receita. Eu tô criando aqui com vocês agora. E o legal é que é... a gente pode ir, ir desenvolvendo junto. Essa cerveja aqui, talvez ficou muito escura. Eu quero ela mais clarinha. Essa cerveja tá com 11.8 IBUs. Talvez 7. Legal, talvez... Sei lá, talvez 400 gramas do malte aqui. Ó, 9 EBC. Eu falei IBU, né? EBC. Tá legal, é uma cor bonita. Essa cor aqui tá uma cor... Opa, tô aumentando a tela no lugar errado. Essa cor aqui é uma cor bonita. Eu não vou então bater todos os parâmetros do BJCP dessa cerveja. Isso para mim é uma boa, é, um bom perfil de grãos. Vou abrir a palavra a vocês agora. Vou olhar o chat um pouquinho. O que, que vocês acham? Algum comentário no perfil de de malte? Tá legal, né? Não tá. Fred fala: Jamal, mal. Superchat ganha mais IBU. É. é. O Superchat ele tá com uma conversão de IBU mínima, mas é que eu não quero mexer lá porque eu tô com medo de é, zoar. Ele converte é, um dólar para um IBU. Então, é, a não ser que alguém me dê mil dólares ou 99 dólares. Não vai ser. se alguém doar 99 dólares eu compro um novo ingresso e coloco ali é, como mais uma <laughs> é, prêmio ali ó aqui tem umas, umas perguntas um, comentários interessantes é... E tem uma coisa interessante aqui do Hugo também, né? Só tem ibu no chat. Podia tirar esse comando e olhar só na lojinha. Vou fazer isso para parar de poluir o chat. Não tem mais ibu aqui. Só um minutinho. Pronto. Todos os comandos de ibu estão removidos. Agora só na lojinha. É, voltando aqui para a receita, então. Um cara real no lugar do Munich não seria legal? É, assim, eu vou, eu vou cair em questão pessoal aqui. É, eu prefiro um pouquinho mais, assim, da pegada anoseada, mylar, que tem os maltes é, não caramelos. Mas pode ser, pode ser que um pouquinho, um toquinho, funcione. Mas não é o caminho... É legal que eles dão mais cor avermelhada. Assim, no perfil, né? É mais uma propaganda do, do programa Cervejeiro Beer School. na School. Ter, no terceiro mês, a gente estuda o perfil de formação do vermelho na cerveja. Maltes caramelo eles dão muito do perfil vermelho. Muito mais do que é, o malte é, carafa, que todo mundo coloca ali como um malte que dá muito vermelho. É, poderia ser legal para tonalidade, mas eu acho que eu. Como é uma. É, é meio que uma base que eu faço sempre. Eu acho gostoso, talvez eu, eu mantenha aqui. É, o Victor fala com essa. Só dá uma agonia com essa FG trans, extrapolando o limite. Mas eu poderia extrapolar mais ainda. Eu poderia colocar aqui. É, não tem dextrina? Oh, poderia colocar maltodextrina na cerveja, poderia colocar uns 400 gramas de malta dextrina. e malta dextrina, oh, olha aqui, oh, é não fermentável. Poderia colocar para fechar em 1120, que é a FG normal assim, base para uma New England. Eu não sei o que vocês acham disso. Não, assim, ó, oh, eu vou falar da cerveja que eu tô tomando aqui, a sensação de boca dela é menor do que poderia ser. Eu poderia aumentar muito a sensação de boca dessa cerveja. Eu posso até pegar como exemplo é, essa cerveja aqui. Essa cerveja aqui eu achei que ela tinha teve uma sensação de boca é, impecável, perfeita. Eu, ela, eu eu sei que o, o Pedro da Escafandrista usa bastante aveia. Ele falou na live que ele costuma usar bastante aveia. E cara, eu achei é, a sensação de boca impecável dessa cerveja, bem enchendo a boca. Eu pensei é exatamente o caminho que eu queria seguir para essa cerveja. Então eu vou fazer assim. Eu peço, eu peço as dicas e eu vou lá e mudo tudo, né? Eu sou o pior das dos é, e aí o Arthur fala aqui, por que a maltodextrina? A maltodextrina ela não é fermentável, então ela vai dar muito FG. Tudo que você colocar aqui vai sobrar na FG. Mas eu vou tirar, eu não vou colocar. Eu vou fazer assim, eu vou colocar na pós-produção. Se eu achar que falta a sensação de boca, eu coloco uma autodextrina. Isso é uma coisa que caseiro nunca faz, ou a maior parte dos caseiros quase nunca faz, que é trabalhar na pós-produção da cerveja. E a pós-produção da cerveja, a maior parte das cervejarias, se for contar a cerveja de high-end, eu acho que todas trabalham na pós-produção. Ou aumenta o corpo ou do sor com maltodextrina. Ou aumenta o amargor com extrato de malte, com extrato de lúpulo. E isso é um recurso que a gente tem que explorar também. Então, eu vou fazer assim. Eu não vou colocar a maltodextrina agora. Mas pode ser que eu coloque no futuro. Se eu achar que precisa de uma sensação de boca, eu coloco a maltodextrina. Certo? Isso vai mudar um pouquinho. Então, é bem isso. A maltodextrina é para sensação... É... Alguém tinha falado aqui. É, ah, foi em superchat, inclusive, agradeço. É, se tirar a aveia, aumentar o trigo. O trigo não substitui a aveia no quesito de sensação de boca. A aveia tem muito beta-glucano, que dá aquela sensação de preenchimento, assim. É, então, a aveia é meio que mandatório, assim, na minha opinião, para esse tipo de cerveja. O Ricardo fala: aonde fica a lojinha? Está na descrição. É, nos comentários, aqui na, no meu comentário, que chama a descrição do, do, da live. É, claro, essa aqui eu não quero. Ele é, tem o, o quesito de concurso, né? Embora no concurso não consiga, assim, se não passar por um bit analyzer, não vai conseguir pegar muito isso. O juiz acho que ele não tem, é, a maior parte dos juízes não vai conseguir determinar isso. Mas eu quero levar para os gringos tomar essa cerveja lá no Sparta dos Beer Legends. Quero que os gringos tomem e falem: Nossa senhora, que cerveja foda. Esse é meu objetivo. Eu não sei se ela vai estar pronta até lá, mas tomara que fique. Bom, base de maltes criada. É... No perfil de fermentação, no perfil de mostura, eu posso talvez adicionar uma etapa aqui. É... Colocar aqui uma etapa chamada de é... protease. Vou fechar o chat de novo. Olhando no chat eu me perco. Oh, chat fechado até a, próxima, até a próxima mensagem que eu falar que eu vou abrir. Vou colocar uma rampa de protease a 55 graus por apenas 5 minutos aqui e depois é, a carificação, depois mash out. Então vou colocar uma rampa de protease porque eu vou fazer mash hop nessa cerveja. Para quem estava aqui na live passada, sabe os objetivos do mash hop, mas a gente está com uma audiência enorme, eu não sei se é por causa da lajinha ou porque vocês gostam de mim, é, mas é, o objetivo, o mash hop, ele é uma adição de lúpulo que a gente faz durante o mash, então coloca junto com é, o malte. eu vou colocar aqui uma base de uns 50 gramas de lúpulo é, ali no Mesh Hop, eu poderia até ir um, um pouco mais, nos 80, eu poderia, eu poderia queimar todo o meu SAS aqui no Mesh Hop, porque no Mesh Hop a, a gente consegue liberar é, a teoria, né? Ninguém sabe sobre isso exatamente, mas na teoria a gente consegue é, potencializar a, o, a quantidade de precursores de tióis glutation cisteinados. É, Tiol é uma coisa que eu quero tentar liberar nessa cerveja, é, então eu vou usar todos os recursos que a gente tem para liberação de tiols e um deles é o mash hop. Não sabes não se sabe ao certo se isso é verdade, mas tudo bem. Essa cerveja ela não tem limitações, a gente vai usar tudo para não ter limitação. Então se eu tiver, é, eu poderia exagerar mesmo, porque não vai dar tanto impacto na cerveja final. Eu poderia entrar com 100 gramas de sas no mash hop, não vai dar quase IBU. A parte é que o, o Nick lá da Tropics fala, é, ah, de pegar o, o picante. Não vai O picante não vai chegar no final. O que vai chegar é precursor. E sas tem muito precursor. É, a gente não sabe do sas aqui do Brasil, mas sas é um lúpulo que naturalmente tem muito precursor de tiol. E o tiol, o potencial de tiol, existem estudos que estão correlacionando com a incidência de iluminação ultravioleta. E até isso é uma das hipóteses, porque os lúpulos neozelandeses têm tanto tiol, porque o buraco na camada de ozônio está lá. Foi isso que o Cássio falou, eu acho, na nossa última live. E aqui no Brasil, os lúpulos são é, iluminados à noite com esse tipo de iluminação, não são? O povo da Brava Terra estiver aí, pode me falar. Eu tenho praticamente certeza disso. E eu acho que nossos lúpulos têm um potencial enorme de tiol. Então eu vou fazer essa rampa básica de protease aqui para as enzimas proteolíticas do malte agirem no lúpulo e liberarem o precursor glutationado para o precursor cisteinado. Eu não sei se vai funcionar, mas essa é a estratégia. Então, por isso, a gente vai ter uma rampinha de protease. Vou tossir aqui. Vou até mutar meu microfone. Deu uma coceira na garganta. Então, a gente tem uma rampinha de protease. Sacarificação, padrão, 66 graus. Tem uma cervejaria hoje que faz direto 70 graus. que é um corpo final muito alto. Então, mete uns 70 graus. Vamos ver se está calculando aqui. a gente metesse direto uns 70 graus aqui. 72 graus. E muita cervejaria que está fazendo isso hoje em dia para potencializar FG. Vamos ver. Oh, aumentou dois pontinhos. Não, aumentou muito a FG. Só que não, o caminho que eu quero seguir não. Não quero tanto do Sol também, não. Então, vamos voltar aqui. Rampa básica. 66 graus. Para mim é a rampa ótima. Então beleza. A levedura vai ser a London 3, só que eu vou até colocar o nome aqui. Cosmic Punch. Por que essa levedura? Porque a gente quer tentar explorar ao máximo a liberação de aromas. E que como que a gente tem liberação de aromas aqui? A gente tem ah, eu não estou mostrando. Olha aí que coisa, eu tô falando há meia hora aqui e não tô mostrando. Por isso é bom deixar o chat aberto. É... Eu tava falando todo momento aqui, ó. Protease 55 graus. É, a levedura que a gente vai utilizar é a London 3 versão Cosmic Plant. Cosmic Plant é uma levedura modificada geneticamente para a liberação de tiois. E a gente tem três caminhos para potencializar, tem quatro caminhos basicamente para potencializar o aroma dessa cerveja. Tem o caminho Força Bruta, que é joga lúpulo a rolê, só que esse não é necessariamente o melhor caminho. O segundo é o da sinergia, então a gente vai tentar fazer uma composição de compostos aqui, começando pela criação da base linalol-geraniol citronelol e aí esperando que os tantos ésteres de fermentação vindos da London 3, quantos tióis, que a gente não tem a menor ideia, mas eu tenho extrema é, confiança que os lúpulos brasileiros vão ter muito potencial, visto a característica de iluminação deles, é, o Saz, eu tenho praticamente certeza que vai ter potencial de tio vai juntar com o aroma cítrico e gerar o aroma tropical, que é o que a gente quer para essa cerveja. Então a London 3 é insana para isso. O starter dela já tem aroma razoavelmente tropical. Não é aquele punch de aroma, mas o starter você já começa a perceber um arominha que não tinha ali no starter regular. Muito legal isso aqui. Então vamos para o principal, que é o perfil de lúpulo. É, vamos fazer aqui a primeira coisa que a gente vai colocar. Zás não, né? Zás é dos do Chaves. É, eu vou corrigir, pra live não ficar muito extensa, os IBUs depois, tá, gente? A ideia é que é, o IBU vai ser bem fixo. O IBU vai ser zero... É, a razão BU-GU vai ser 0,8. É, o IBU vai ser 0,83, zero 0,87. Zero então, é, a gente não estender muito a live, para eu ficar olhando os alfa alfaces e tudo mais, eu corrijo isso depois. Quando a gente faz uma cerveja, o importante é sempre ah, eu tenho uma ideia eu vou é, analisar os ingredientes e vou fazer isso. É muito normal você pegar uma receita e ter que é, mudar os ingredientes. Então vamos lá começar com Sas Brava Terra. Eu vou usar aqui no mesh hop. Aqui ó, mostura. Por que, que eu estou utilizando para liberar precursores? É, glutationados, Glutationados, para transformar, na verdade, em precursores treinados onde a cósmica atua. Por isso que a gente está fazendo o Mesh Hop para transformar precursores glutacionados em precursores cisteinados onde a. a Cosmic Plante consegue atuar. Ela não consegue atuar nos precursores glutationados. E a maior parte dos precursores no SAS é glutationado. 4 gramas por litro é exagero? Não sei. Mas é um teste. Então, vamos lá. Ó, dá bem pouco IBU. Bom, se bem que aqui deu bastante. Estou achando que estou exagerando. Qual que é o meu parâmetro? Normal usar uns 50 gramas. usando 100. Será? A Brava Terra respondeu aqui. Eu vi o comentário em algum lugar? Cadê o comentário da Brava Terra? A gente sabe, é, tão, é, é difícil fazer tudo isso sozinho. Não é uma coisa muito fácil. Espero que vocês entendam meus, minhas enrolações aqui. Puta que pariu, eu tava tão. Rolei o chat aqui. Eu vi a Brava Terra. Ah, tá aqui, ó é ó, eles usam iluminação suplementar. Então eu tenho um grande, eu acho que isso aqui vai levar o, se fizer uma análise de tiol, o problema é que a análise de é muito difícil. Não é fácil, tem muito pouco composto, ele degrada, ele evapora, então é muito muito difícil. E Vou agradecer aqui mais um super chat, Leonardo, muito muito obrigado um super chat incrível aqui, Agradeço, espero que esse dinheiro seja convertido em mais qualidade no Beer School. Vou fechar o chat de novo para concentração do palestrante. Ó. Chat fechado para concentração do palestrante. Eu já abro para comentários e aí a gente é, volta aqui a conversar. Então, beleza. É... Eu vou colocar aqui. Ai, tá me dando uma angústia colocar 80. Eu vou colocar 3 gramas por litro. Pronto. Fechou. 75 gramas de sas no mesh rock E aí vem toda a teoria. Ó. Se a gente pegar e for seguindo toda a teoria agora de é, adição de lúpulo, a gente tem os compostos sobreviventes, que provavelmente os lúpulos brasileiros têm muito, sendo que tióis são parte dos compostos sobreviventes. Como eu disse, eu acredito que boa parte é, dos nossos lúpulos tem um perfil de tiol é, pronunciado ao mínimo como precursor. Então, a gente vai focar aqui em adições é, de Whirlpool, adições na fermentação ativa e adições na fermentação final. Por que, que a gente faz adições de Whirlpool? Porque a gente evapora todos os enos quando a gente faz adição de Whirlpool. Então, esse é o nosso primeiro objetivo. A gente vai jogar uma carga enorme de lúpulo em Whirlpool. Eu até, quando eu peguei a minha palestra aqui, ó, eu falo para os alunos do curso uma coisa meio... É, intuitiva assim. O que que é, é uma adição grande? Então, tanto para loop, tanto para dry hopping, quanto para whirlpool hopping, eu já mal considero que uma adição alta é 5 a 10 gramas Uma adição muito alta seria mais que 10 gramas Então, 5 a 10 gramas no whirlpool eu considero uma adição bastante razoável. Então, é, os lúpulos que eu vou utilizar nessa cerveja aqui são o lúpulo sorac Como eu disse, depois, se for o caso, eu passo aqui, é, dou uma é, alterada nos IBUs. Ah, essa aqui que eu tô com eles fácil, ó, o sorac eu sei que tá com 9.5. Eu não sei se o outro tá, mas provavelmente vai estar tá bem perto. Então o sorac é um dos lúpulos que eu vou utilizar. Eu já vou adicionar aqui no Irpul só para deixar de é, referência. Então, adicionei o Sorac, colocar aqui um grama só para ficar de referência. Vou colocar é, o Comet, um Comet mais ou menos essa esse mesmo IBU está aqui 9.10. Eu vou colocar no aroma um grama só para deixar de referência. E se a gente voltar ali para os lúpulos da Brava Terra é, os lúpulos que a gente tem para amargor, a gente tem o Magnum e a gente tem o Zeus. Zeus é um lúpulo fantástico. Zeus normalmente tem precursor de tiol também. Eu posso usar o Zeus aqui como um lúpulo para amargor. Zeus vem do, do combo CTZ, né, que é basicamente o mesmo lúpulo, Columbus, Tomahawk e Zeus. Ou eu ainda poderia usar o Magnum. O Magnum não tem tanta informação de tiol, não. Mas vamos ver o IBU do Magnum. Considerando que o Magnum e o Zeus estão praticamente no mesmo IBU, me faz muito mais sentido usar o Zeus, que eu sei que ele tem um precursor de Tiol médio. Ele tem um precursor de Tiol médio, o Merceno vai evaporar tudo, tá com um pouquinho de Linalol, um pouquinho de Geraniol. Então, 9% de alface. Então, eu vou usar o Zeus da Brava Terra. Zeus. 9%. Eu vou adicionar ele como fervura. É, vamos colocar aqui 20 gramas. Não, 20 gramas por isso, Não, 20 gramas total. Ele contribuiu com 16 IBUs. No, é, se eu for colocar aqui no aroma, né, no Whirlpool Hopping, vamos arrumar essas adições aqui. Então, no aroma, eu vou fazer o meu Whirlpool Hopping Whirlpool Hop é aquela adição que a gente coloca quando termina, quando está terminando a fervura ou quando termina a fervura. Eu vou fazer, eu vou tentar fazer minha adição exatamente nessa temperatura, uma média de 90 graus. Minha adição ela vai demorar mais ou menos 15 minutos, 10 minutos, eu não sei. 10 minutos é um tempo. Isso aqui é uma coisa assim que cada um vai ter seu próprio, porque minha panela 20 litros, pequenininha, ela não segura a temperatura por muito tempo. Então dá para estimar, que é o que eu geralmente coloco, 10 é, minutos. Vamos colocar aqui 3 gramas por litro, só para ver quanto IBU que gera. 11 IBUs, está ótimo. Mesma coisa com o Sorak. 90 graus, 10 minutos. 3 é, gramas por litro. Virou aqui para a gente mais. Oh, já está com 47 BU. Razão BU já era 0,78. Talvez não dá para fazer o que eu ia fazer. Eu vou colocar isso daqui, mais esse daqui. Eu vou colocar ele como aroma também. Vou colocar aqui ó como aroma. 3 gramas por litro por 10 minutos, a média de 90 graus. Adicionei. Olha, eu vou falar, eu não fiz essa receita ainda. Eu não tinha feito. Tudo que eu estou fazendo aqui, eu estou fazendo ao vivo. Caiu na cagada enorme. Qual que foi a, o, as razões BUGU que eu falei para vocês que eu gosto em IPA? 0,83 a 0,87. Olha isso. Não foi pensado de verdade. Não foi feito antes. Deu muito certo. Então ó, a gente está com 3 mais 3 mais 3. 9 gramas por litro de lúpulo só no Whirlpool. Isso é uma quantidade bastante elevada. É legal. É interessante. Vai fazer cair meu rendimento, mas esse é o objetivo. A gente quer ver até aonde a gente vai chegar. Agora vai ficar muito fácil, porque eu basicamente Ah, eu coloquei SAS. Alguém deve ter me falado ali que eu coloquei SAS em vez de Eu vou trocar aqui o SAS pelo Commit, né? Peraí. aí. Não, não, eu, eu fiz cagada, gente, fiz cagada. Não ficou tão bonito assim. Era. Eu vou deletar isso aqui. Desculpa. E é o Columbus. Ah, vai estourar o amargor. Vamos colocar aqui o Columbus como é, aroma. 3 gramas por litro. 10 minutos. É, aquela cagada da cagada não, não deu muito certo, não. É, então eu vou usar um pouco menos de columbus aqui. Vou usar, sei lá, uns 25 gramas só de columbus. É, eu fiquei então com 3 mais 3, 6, mais 1, 7. Não, quero mais, quero mais, quero sempre mais. Talvez eu tire aqui 10 gramas do começo. Esse aqui dá bastante BU. Eu tenho que voltar aqui para 75 gramas. Perfeito. Exatamente isso. Eu quero ter bastante lúpulo no irpurró. Quero ter quase 10 gramas por litro. Então, 0,83. Está no limite mínimo que eu falei. Deixa eu ver se eu colocar uns 12 gramas aqui. Aí, ó. Perfeito. Eu quero uma cerveja amarga. Está aqui. Isso aqui é uma cerveja amarga. Não, dá para deixar 10. Um CTRL Z aqui. Não precisa ser tão amarga. ser equilibrado. E a nossa razão BU, GU relativa. Prestem atenção nesse parâmetro, gente. Esse parâmetro aqui. Esse parâmetro aqui é muito importante. Ele diz o equilíbrio levando em conta a FG. Porque se a FG for muito alta, esse equilíbrio muda. Ó. Quer ver? Deixa eu colocar aqui a dextrina. aqui de novo, 400 gramas de maltodextrina. Olha a minha razão BUGU relativa. Olha como mudou. Essa cerveja agora, ó, por mais que a razão BUGU tá alta ainda, a razão BUGU relativa abaixou muito. Então, é, isso aqui é muito importante. Isso aqui estando perto de 0,8 é o meu ideal de IPA. Certo? Ó, perto de 0,8 é meu ideal de IPA. É, então, Estamos aqui com a primeira arte de aroma. Vou fazer a minha adição de, é, de dry hopping agora. 9 gramas por litro de lúpulo de Whirlpool. É bastante, não é pouco. Dá para ser mais, mas não é pouco não. Daria para ser mais, se quisesse. Tá, a gente já está com um total de quanto de lúpulo? A gente já está com 300 gramas de lúpulo para 20 litros de cerveja. A gente nem começou os dry hoppings. Nos dry hoppings, vamos focar aqui nas nossas técnicas de dry hopping. A gente tem três técnicas de dry hopping, basicamente. A gente tem o dry hopping é, durante a fermentação ativa, e o dry hopping durante a fermentação ativa ele é bom por dois motivos. Ele primeiro evapora o. Evap, não é evaporar, não é o termo correto. Ele arrasta é, o merceno e os outros enos, que é coisa que a gente não quer em IPA. Beleza, alguns enos a gente quer em lager, a gente quer é, em cerveja inglesa, mas em IPA a gente não quer os enos, a não ser tipo um limoneno da vida, então arrasta fermentação ativa, dry hopping na fermentação ativa arrasta os enos elimina oxigênio, ótimo, perfeito porque quando você coloca lúpulo, mesmo que você for usar a escotilha de dry hopping que eu tenho é, acaba é, incorporando oxigênio, ótimo não tem incorporação de oxigênio é, tem a conversão do geraniol em citronelol e tem a conversão do geraniol do que vem ali da, do Whirlpool isso me faz lembrar que a gente tem que entrar com um casquete, com um centênio aqui ainda, para compor. Vamos colocar um centeniozinho só para é, é, compor. Tudo bem? É, aqui a gente tem uma pergunta muito boa sobre o Whirlpool. É, os lúpulos de aroma no Whirlpool, você faz imersão de 10 minutos e retira, é isso? Na verdade, eu faço a imersão, deixo 10 minutos perto de 90 graus, e aí ligo o frio e cai a temperatura, para parar de isomerizar. Porque o mais importante para mim... Não é o tempo é, pelo aroma, mas o tempo pelo IBU. Porque se o IBU aumentar muito, é, a gente vai desequilibrar a cerveja, né? Então, é, dou 10 minutos, ligo a serpentina, eu vou fazer com serpentina essa cerveja, e aí, é, caindo frio, é, a gente é, para a isomerização. Esse é o objetivo, basicamente. Então, a gente tem o dry hopping na fermentação ativa. O, o problema do dry hopping na fermentação ativa é basicamente que você perde um pouco de aroma bom também. Aí a gente tem o, aroma, é, o dry hopping na fermentação pós-ativa. Na fermentação quando já não, não tem mais atividade de fermentação. Esse dry hopping, ele retém muito mais aroma. Só que ele retém aroma desagradável também. Ele retém merceno e retém todos os outros enos. Amadeirado, picante, condimentado, que estão associados aos enos. Vegetal, não são aromas que a gente quer numa IPA então o dry hopping pós fermentação ativa por mais que pode dar um boost ali no geraniol pode dar um boost ali no citronelol pode no citronelol não no linalol é, pode dar um boost nos tióis, ele ainda traz coisas ruins mas um pouquinho é bom é, ou fazer bem rápido né tem essa estratégia também porque os alcos que tem álcool ou os ésteres como a nona nona não a nona, -nona é uma cetona é, como o, o, o MIB, um ester ele eles extraem muito mais rápido, quando a gente faz o dry hopping, eles extraem muito mais rápido do, é, do que o Zenos. Então, a gente tem que fazer, se a gente for fazer dry hopping pós-fermentação ativa, é dry hopping super rápido. E no caso aqui, para mim, é dry hopping de um dia. Coloca o dry hopping, no outro dia faz a purga da maior parte. Então, como que a gente vai dividir isso aqui? Eu vou focar... Os lupus que eu quero, principalmente nessa cerveja, o Comet e o Sorak. É, o Comet e o Sorak são os dois lupus que eu quero mais na cerveja. Se bem que o Columbus ele é interessante por um dry hopping de, de fermentação. Deixa eu ver como está o Columbus. Aqui. Columbus não, o Zeus, né? É, o Zeus, se bem que ele está com pouco de nalol e geraniol. O merceno está baixo, porque que ele tende bastante aqui? está relativamente alto. Hum, pode ser que ele volte, né? Não sei se eu vou entrar com o Zeus. Não, não, eu não vou entrar com o Zeus. Eu vou, eu vou focar no... Deixa eu voltar aqui. Eu quero... Quais são os loops que eu tenho à disposição mesmo? Comet vai ser a estrela. Sorak vai ser o... O sidekick, o ajudante. O cascade. Esqueci do cascade. Olha que marcação. Cascade. Considerando que o cascade brasileiro está com um teor de merceno baixíssimo, olha que dá para entrar com o cascade fácil na fermentação ativa, hein? Daria para entrar com o cascade até na... de boa no hipo-hop. Enquanto que está 13% de alfa ácido esse cascade. Olha que interessante. Esqueci do cascade, hein? vou fazer assim, eu vou trocar isso aqui pelo Cascade engraçado que o Cascade brasileiro ele tá com um, um, um alface enorme, né cadê o Cascade 13.4 vou entrar com o Cascade o Cascade ele tem precursor de tiol bastante também o IBU subiu um pouco. Vamos lá nós tirar um pouco de alguma coisa. Aqui a gente tem 8 IBU. Nossa, não vai ter nada de columbus nessa cerveja. Vou colocar um columbus no dry hopping só para ele não ficar triste. É... Então tá aqui. Nossa, é só para dizer que eu coloquei, né? 5 gramas de columbus. Então... Eu vou fazer isso aqui. Eu vou repetir essa dosagem no dry hopping, na fermentação ativa. Então, eu vou pegar aqui, ó. Peguei o meu cascade. Normalmente, nossa, me dá uma dor no coração colocar é, cascade no dry hopping. Mas, porque me dá dor quando eu penso no cascade americano, que às vezes tem 70% de merceno. Mas com 30% de merceno, fácil, fácil, hein? Então nessa eu vou mudar meu perfil. Eu, nossa, hoje em dia me dá muita angústia colocar cascade no dry hopping, mas vamos lá. Então já que nosso é, já que nosso casquete aqui é baixo em merceno, pode ser que ele seja um ótimo é, lúpulo para adicionar para adicionar em dry hopping. Então vamos colocar aqui em dry hopping. É, o dry hopping eu vou colocar aqui ó, dry hopping. Durante a fermentação ativa, então vou colocar aqui o dry hopping no dia 2. Então, primeiro dia, o colocar dry hopping aqui no dia 1. Um. Então, no primeiro dia vai ser ali só a parte de é, da levedura é, começar a, a metabolizar, a fase lag da levedura. Aí, no segundo dia, quando a fermentação estiver bem intensa, eu vou entrar com os primeiros dry hoppings. E esse dry, hop, e esse dry hopping aqui é por um dia só. Ó, fica bem claro, ó. dry hopping por apenas um dia. Por quê? Eu não quero extrair polifenol. As coisas boas do lúpulo, você extrai muito rápido. Linalol, geraniol, tiol, tudo isso que tem ol no final, extrai muito rápido. Mirsena e polifenol, ó, polifenol é outra coisa, tem ol no final, mas é outra molécula. É, Mirsena e polifenol, extrai mais devagar. Então a gente não quer extrair. Tem até um gráfico aqui, ó, vou, vou pegar aqui o... Só para vocês terem uma noção, tem vídeo no BioSchool sobre isso, mas só para terem uma noção. Esse é um dos motivos aqui. Por exemplo, ó, isso aqui, extração do linalol. 6 horas, 12 horas, 12 dias, 24 horas, quatro dias. Muda nada a extração do linalol. Agora, se a gente pegar aqui é, a extração do polifenol, é, intensidade de amargura e de astringência, ó, você vai aumentando o tempo, vai aumentando a astringência. Então, a gente quer extrair ele na LOL. Não importa se é 6 horas, se é 24 horas. A extração é praticamente a mesma. Agora, o... a astringência e o ruim do Amargor, olha aqui, ó, vai aumentando linearmente. Então, dry hopping de um dia. O TK me permite. Eu abrir é... e tirar é, os lucros. Eu não tiro tudo, eu tiro, sei lá, uns 80%, mas é o que dá, certo? Então... Aqui eu vou perder muita cerveja nesse primeiro dry hop, eu tenho toda certeza, porque na fermentação ativa é difícil fazer é, esse, esse dry hop. Então a gente tem aqui mais um, um super chat muito legal, uma pergunta muito relevante, e se usar cryo hops ou T45? O problema é que essa cerveja é para levar ao extremo o uso de lúpulos brasileiros. Então... É... Ia ser legal, claro, um cryo-hops não tem polifenol, quase, é muito bom. Mas num, a proposta aqui é levar o lúpulo brasileiro ao extremo. Eu já estou considerando colocar um lúpulo americano só para complementar geraniol. Mas eu não sei. É o que é o que o povo é o que o que povo queria. Então pode ser que a gente coloque. Talvez é um, é um bom caminho para potencializar o lúpulo brasileiro e misturar com um lúpulo que tem bastante geraniol. Pode ser um bom caminho, inclusive. É, pode ser o caminho, talvez por sinal, porque é muito importante ter o par, o trio, linalol, geraniol e citronelol para chegar numa potência de aroma é, tropical. Então beleza. Eu vou fazer essa mesma coisa com os outros lúpulos, com é, o Comet, 3 gramas por litro só, não, né, gente? Vamos colocar aqui 3 mais 3 mais 3 mais 3, 12. É, é uma boa. Vamos lá, estourar aqui a mesma coisa. Vou colocar aqui no dry hopping. Dry hopping é, no dia 1. Um. colocar aqui nas notações, apenas por um dia. Eu fiz cagada. Eu só deveria ter adicionado. Não deveria ter. É... Nossa, estou fazendo uma cagada atrás da outra. Eu deveria clicar aqui no maisinho, ó, não em salvar. Então, eu vou refazer a adição aqui que eu zoei. Está faltando a minha adição de, é... de aroma, que era 10 minutos. Vou voltar ela. Então, aqui, ó. as três adições de aroma estão aqui, certinho. E agora eu vou voltar para as adições de WePool do primeiro dia. Então, já tenho do Cascade. Vou colocar aqui do Comet. Então, vou trocar aqui para Dry Hopping. Vou colocar que o Dry Hopping é no dia um, eu vou deixar nas anotações aqui que o dry hopping é apenas por um dia vou adicionar a receita, não vou salvar então coloquei aqui e vou colocar o sorak mesma coisa vou colocar aqui o dry hopping vou colocar aqui ele é no dia ele é no dia um e ele é por apenas um dia e eu vou adicionar, não vou salvar pronto, agora a gente está aqui com três dry hoppings, a gente está com 9 gramas por litro. Não, a gente pode aumentar, né? É... Colocar 4 gramas por litro de cada, totalizando 12 gramas por litro. Eu não vou dividir esses lúpulos, ah, tal vai mais, tal vai mais no dry hopping, porque eu simplesmente não conheço eles. Então isso aqui é uma base, eu vou cheirar eles, fazer um rubbing ainda e tudo mais. Talvez eu possa colocar mais Comet. Talvez eu poderia potencializar, eu acho que eu tenho lucro para colocar, eu tenho muito mais lucro para colocar mais Comet. Então aqui, ó, se eu for pensar 6, 10, 14. 14 gramas por litro. Poderia aumentar mais, poderia colocar. Poderia ser a base dessa cerveja. Só então, me falta o geraniol aqui. Tá me, tá me dando uma dor não ter um geraniol aqui. Brava terra, vamos tentar é, fazer um lúpulo cheio de geraniol para a gente complementar. Eu, eu preciso inserir um, uma fonte de geraniol aqui nessa cerveja. É... Coitado do Columbus, né? Para o pacotinho não ficar sozinho ali, vou colocar 40 gramas de 45 gramas de Columbus no dry hop. Vai que complementa, né? Não sabemos. Não sei o que tem a mais de Columbus. Então, ó, a gente tem muito dry hopping. Ó. Começou a alertar aqui. Ó. Alerta de excesso de dry hopping. Alerta de excesso de dry hopping. Está no amarelo ainda. Certo? a gente vai levar isso aqui para o vermelho. Só que a gente vai usar técnicas para não ter. Quando a gente faz muito dry hopping, a gente tem o ônus e a gente tem o bônus, né? O bônus é ter potência aromática. O ônus é ter sabor vegetal, sabor aroma vegetal, aroma verde e ter aquele ah dói, rasgante. E como que a gente vai evitar isso? Fazendo dry hopping curto, a gente tem que fazer dry hopping curto, dry hopping super super curto, um dia de dry hopping, meio dia de dry hopping para não ter ah, aquilo ali. E não acabou, a gente vai fazer dry hopping duplo. Esse dry hopping que podia ser duplo, né? Olha. é. E eu poderia colocar aqui, ó. Colocar semidinâmico esse dry hopping ainda. O que seria um dry hopping semidinâmico? Eu ressuspendo umas três vezes ao dia. No dia, né? Porque é um dia só. Com SO2. É, é. Isso aqui é a maior realidade. 50% da cerveja vai sair na purga. É, isso é uma realidade total. Tem que fazer. A proposta é essa. E por fim, como eu não conheço o perfil dos lúpulos também, eu vou repetir isso aqui no dry hopping pós-fermentação. O problema é que eu vou diminuir a quantidade de lúpulo no dry hopping pós-fermentação, porque isso aqui para o dry hopping pós-fermentação é muito. Vai reter muito, muito merceno. Então até se eu olhar aqui nos lúpulos com pouco teor de merceno, da vontade de jogar o cascade, olha que loucura! Eu nunca pensei de verdade que eu ia focar a adição tardia, é, o, o, o cascade em dry hopping pós-fermentação, então a gente vai colocar aqui 50 gramas de cascade no pós-fermentação, então dry hopping, a fermentação ela vai acontecer, ela vai terminar provavelmente lá pelo dia 7. Não. Ela termina antes. Lá pelo dia 5 deve terminar a fermentação. Dry hopping. Ao fim da fermentação. Um dia. Certo? Então estou adicionando aqui. Dia 5 eu vou entrar com mais é, dry hopping. Eu vou entrar com comet também. Eu a... não quero exagerar muito. Então vamos colocar aqui 2 gramas por litro de, de Comet. Dry hopping no quinto dia. Mesma coisa. Acionar. Então a gente já está com dry hopping pós fermentação. É, 2, 4. Dry hopping total, 20 gramas por litro. Dá para finalizar com sorake também, 50 gramas de soraque Esse aqui é o que mais me dá medo, gente. Porque eu tenho medo de reter muito mercena. Tá bom. Não, por isso que eu não vou exagerar, exagerar, exagerar. Estou exagerando só um pouco. Tá. Esse é o perfil. Nossa senhora. E ainda que tem que entrar o centênio aqui, hein. Ainda vai entrar o centênio O Centennial vai entrar só no Whirlpool Hopping. Talvez eu tire... Sei lá, o Soraque do Whirlpool Hopping entre com o Centennial no Whirlpool Hopping. É, pode ser. Provavelmente é o que vai acontecer. Vou trocar isso aqui pelo Centennial. Então vamos trocar aqui. Ou por um Bravo. Tem Bravo no Brasil? Brava Terra podia fazer o Brava, né? é o Fêmea do Bravo. <laughs> Bom, a gente tem 21 gramas por litro no Dry Hopping. A gente tem mais 3 gramas por litro. É, é no fim a gente usou 25 é... gramas por litro aqui no... na cerveja. É o que eu queria, mais ou menos. Quantidade total de lúpulo: 850 gramas. E aqui o Juliano querendo potencializar, né? Um Cryo Hopzinho não vai perder a brasilidade. É. Não, vamos tentar fazer o experimento do Brasil. Eu vou procurar um luplo aqui com alto teor de geraniol. Certo? Para a gente entrar aqui. Se não tiver, a gente é, entra com Centennial gringo. A levedura, para finalizar, então, vai ser exatamente esta daqui. Se eu calcular aqui uma dosagem boa de levedura aqui, eu deveria. Eu já fiz, na verdade, o starter, já está pronto o starter. Eu fiz mais que 2 litros de start, então vou salvar aqui. Vai ter 200, é, 375 bilhões de células, tá ótimo, eu já tenho isso pronto. E o perfil de fermentação. Perfil de fermentação. Só a gente finalizar a receita, Eu falei que não ia segurar 6, 3 horas, tá dando 3 horas, né? É, então eu vou fazer a, a fermentação a 20 graus. Foi a temperatura dessa cerveja aqui. Achei que ficou fantástico. A fermentação em si, ela vai durar uns cinco dias no máximo. É, eu vou fazer o dry hopping no quinto dia. Então, vamos colocar aqui... É, é, fermentação 1. Um. colocar aqui fermentação 2. Para o segundo dry hopping. Não tem fermentação nela. Porque okay, o dry hopping, ele, é, ele pode gerar o efeito chamado hop creep, vocês já ouviram falar? Que é quando o dry hopping gera certa fermentabilidade na cerveja. Então eu vou fazer aqui esse dry hopping é, a 20 graus Celsius por um dia, e aí pode ser que gere certa fermentabilidade, e aí eu jogo para é, o dia set to rest. nem precisa em 23 em 20 graus mas a gente sabe ele para 22 23 por um dia aí começa o cold crash eu faço um cold crash é, em duas etapas a primeira etapa eu deixo um dia a 10 graus porque a floculação da levedura ela acontece melhor em 10 graus e aí eu coloco mais finalizo perto de 0 graus por mais quanto tempo bastar. Eu vou deixar clarificar bastante porque eu quero nessa cerveja. Vou colocar 15 dias aqui de COVID Crash. Por quê? Porque eu quero necessariamente que essa cerveja fique isenta de partículas de lúpulo. Essa cerveja aqui, maravilhosamente executada, porém ela tem um pouquinho da, do lúpulo dando uma agarrada na garganta. pode vir um pouco de partícula então vai ficar um code crash pode clarificar eu não quero aquele leite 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 tá então esse aqui é o, o perfil mas vamos lá é, brne só para vocês verem né é, quando eu faço as aulas do curso lá vou pegar alguma cerveja aqui o Oktoberfest A gente analisa, a gente não vai pela receita, a gente vai pelo que está acontecendo, então é, Ela, aquelas, o que eu acabei de colocar ali, né, aqueles tempos, eu não vou me guiar por aqueles tempos, eu vou me guiar por isso aqui, isso aqui é o mais importante para mim, então eu vou analisar. Aqui está a curva de caimento da OG, isso é da, de uma Vice que eu fiz, então a OG vai caindo, e quando chegar aqui, ó, no final. Eu suba a temperatura quando é, no caso aqui eu vou subir o dry hopping quando estiver acabando quando estiver finalizando aqui chegando na FG eu vou subir é, eu vou entrar com o segundo dry hopping e aí eu vou entrar com o aumento da temperatura pode ser que seja não seja cinco dias pode ser que o segundo dry hopping entre em três pode ser que entre em dois pode ser que entre em um claro isso não vai acontecer mas três dias é bem possível tá então eu não vou seguir a risca aquilo que eu falei isso aqui é mais ou menos um guia do que eu acho que vai acontecer. A 20 graus Celsius, eu estou bem confiante que isso aqui vai acontecer no quarto dia. Pergunta muito boa, que eu não levei em consideração se eu vou fazer sob pressão. Eu não vou fazer sob pressão porque eu quero que a levedura expresse éster. Tanto que eu estou fazendo uma temperatura mais alta. Eu quero a expressão de éster da levedura, porque existe o fenômeno é, aditivo. Existe o fenômeno aonde os ésteres da levedura potencializam a, a sensação de lúpulo. Então, agradeço aqui o super superchat. É, e, bom, acho que é isso aí. Ah, tá, faltou água. Ah, gente, tô cansado já de falar. Quero ir para as considerações finais para a gente conversar, para ver o que vocês acharam do, do botezinho. Vou fazer água bem rápido aqui, ó. Vou pegar meu perfil de água. Deixa eu ver se eu tenho algum perfil alvo. Eu vou pegar o meu perfil da APA. Eu gosto muito do meu perfil da APA. Deixa eu ver o meu perfil de New England. Ó. Exatamente isso. Deixa eu ver se eu colocar. Ó. Eu vou usar um perfil de água bastante simplão. 200 ppm de cloreto. Encher a boca daquela, aquela sensação de maltosidade. e um pouquinho mais sulfato que o normal. Razão zero sulfato cloreto de 1 para 2. perfeito. Não vai ter problema. Cálcio alto. Eu quero que clarifique a levedura mesmo. É, então salvo aqui meu perfil, é, salvar aqui meu perfil de água. Vou dar um alto. Ele vai calcular sozinho aqui para mim. E eu vou salvar os ajustes na receita. Perfeito. E agora para finalizar duas coisas para ó, eu já tenho tudo para jogar o aroma lá em cima, mas vou jogar mais duas coisas aqui. Eu vou jogar agora é, como adicionais, além da água aqui, eu vou adicionar é, aromazime. Aromasyme é a enzima beta. É, é, a enzima beta-glicosidase, eu acho que é 4 gramas, acho que 1 grama, vou colocar 2 gramas aqui, eu não lembro exatamente quanto que é de cabeça. É... No uso na fermentação primária? Exatamente. A enzima aromazyme ela vai atuar nos precursores de glicosídeos para liberar aroma que está ligado em açúcar. Se eu tiver aroma em açúcar, eu vou liberar esse aroma em açúcar e talvez isso é bastante importante ter um período longo assim da cerveja. Talvez eu até poderia deixar em temperatura mais alta por mais tempo para potencializar a ação da aromazyme. Então eu tenho aromazyme aqui, vou colocar a e eu tenho outra enzima que é uma enzima pratiol que é a rapidase revelation. É, vou colocar mais ou menos na mesma dosagem, eu vou ter que ter certeza, eu acho que a dosagem é 1 grama para 100 para 20 litros. Eu, tenho, eu nunca usei ela, eu tenho que ver. Então, vamos colocar aqui a Rapid Dose Revelation. E assim, para zoar mesmo, se chegar a enzima é, e a, a enzima proteolítica que foi usada nessa cerveja aqui, eu coloco ela também, que é a Endozyme Endozime t é 50 gramas para cada mil litros. 50 ml para cada mil litros. Então, para 100 litros eu usaria 5 ml. Dá para colocar uns 2 ml. Nossa Senhora! Ih, faltou a. Uh, eu salvei em vez de adicionar. Então, vou colocar o Amazon de novo. Aqui. Faltou? Rapidagem aromas Aromazine. Acho que é 2 gramas que eu vou utilizar. Outros na fermentação primária. Ah, minha gente, gente do céu! Olha, a gente está fazendo um combo do uso de lúpulo de todas as técnicas. Eu não sei se vocês vão fazer essa cerveja aqui, provavelmente não. Eu provavelmente. É, não faria se não fosse um experimento, porque eu estou levando muito ao extremo. Mas, de qualquer forma, eu vou colocar ela aqui no link para vocês. Se alguém quiser pegar essa receita, já está ali compartilhada. Pessoal, isso aqui vai ser um desafio enorme. Essa cerveja é. O Zone <laughs> O Sony Roller é engraçado. Olha que eu achei engraçado. Eu não sei se vai ser isso. Tem, tem que ter um nome mais bonitinho. Mas é, eu gostei. É... Então, vamos lá. Opa, eu me tirei da transmissão quando eu queria me colocar. Essa cerveja aqui, ela vai ser... Bom temos 200 pessoas ainda na live desculpa segurar vocês por tanto tempo vou para minhas considerações finais aqui falando tá aberto perguntas se vocês quiserem fazer perguntas agora fiquem à vontade essa cerveja aqui ela tá usando tudo de tudo de tudo da ciência das técnicas dos equipamentos e do exagero de lúpulo para tentar potencializar o aroma é, é uma brincadeira é ver se a gente fizer é, o excesso do excesso do excesso, será que a gente tira um resultado bom? É, e aí, isso aqui vai ser um vídeo do canal. Isso aqui vai ser. Eu estou para entrar numa nova uma nova pegada de vídeos. Eu tenho feito muito. Hoje o Beer School está muito focado em podcast, só podcast. O podcast é legal. É, os vídeos técnicos são legais também. Mas os vídeos onde a gente faz experimentos são os vídeos que é, vocês mais gostam e um dos vídeos que eu mais gosto de fazer. Eu é, gosto muito de fazer vídeo técnico, é o meu caminho para aprender. Eu vou falar, faz três semanas que eu estou fazendo o roteiro do vídeo da sinergia. Eu estudei coisas aqui que vocês nem imaginam, gente. Eu posso até é, abrir aqui o roteiro para vocês verem como um quando eu vou fazer, falar sobre coisa nova, né, eu tenho que estudar muito, muito, muito mesmo. E, assim, não é viável para mim fazer só esse tipo de vídeo. Infelizmente, não é viável só eu fazer esse vídeo. É o, é o, é o principal tema do Beer School, esse tipo de vídeo. Eu tenho aqui 10 páginas escritas do que vai ser o roteiro do próximo vídeo. Esse, é... Então, a gente vai de tudo, de tudo. Ah, nossa, foi muita coisa estudada para chegar aqui. Foi. É duas entrevistas feitas para chegar no resultado desse vídeo foi eu ler artigos sobre neurologia para entender como que a gente sente os aromas de é, de lúpulo e como a gente pode trabalhar com isso e foi uma lata de cerveja é muito legal é o tipo de vídeo que eu acho que é a essência do canal mas se eu for fazer só esse tipo de vídeo no canal eu vou ter um vídeo por mês se eu tiver bom é, então é... Eu vou trazer o canal para mais experimentos. Eu gosto muito de fazer experimentos. Eu tenho que abraçar mais cerveja. Eu estava muito ocupado com o programa Formação Cervejeira, mas felizmente é, a gente chegou ao fim, foi uma jornada enorme. Chegou ao fim as aulas, né? Agora tem o TCC. É... E agora o Beer School eu vou guiar por outros caminhos. Eu espero que vocês gostem muito desses caminhos. Eu tenho, na verdade, eu tenho certeza que vocês vão gostar desses caminhos. E nesse novo caminho, eu vou tentar inserir. A parte teórica dentro da parte prática. O que a gente está fazendo aqui hoje é basicamente o um escopo do que eu quero fazer. Eu vou executar uma cerveja num vídeo mais leve, mas toda a parte teórica está aqui. É, e a gente pode discutir tudo. Demorou mais do que eu estava imaginando, não queria fazer mais uma live de três horas. Eu sei que se todo mundo tá cansado de live de três horas, mas desculpa, foi o que aconteceu. Em algum momento eu me enrolei demais. É, a gente tem aqui uma coisa legal, ó. Eu vou fazer essa receita e te mandar uma amostra. Essa eu quero ver. Apostado que isso vai acontecer. Uh, o Alice fala, é, passo o contato do pessoal da Brava Terra para comprar o Luplo. Eu acho que tem em Bril Shop. Mas é, a Brava Terra, eu, se ela tiver aqui na live, por favor, se manifeste. Mas o site da Brava Terra, será que tem ali no site da Brava Terra? Vou voltar aqui no site da Brava Terra rapidinho ter um como comprar ali né bom aqui ó só entrar no site da Brava Terra vendas@bravaterra ó tem o telefone aqui ó se alguém quiser anotar já vou jogar aqui no chat A razão sulfato cloreto está em dois, está em meio, na verdade, né? Eu disse, é, eu quis dizer dois para um. É isso? Um para dois, na verdade. Desculpa. Um para dois. É, é, é o oposto disso. Mayanco is um Perro, Eu não sei o que quer dizer peril. É, o João ele fala: não tem que mexer na eficiência do equipamento? É, eu, eu mexi na eficiência do equipamento indiretamente, porque a eficiência que eu vou perder aqui não é a eficiência de mostura. A eficiência de mostura está tudo normal. O que eu vou perder é a eficiência de tanque. E na eficiência de tanque, não. Você pode colocar aqui, né? Aqui em perda no fermentador. Mas eu simplesmente aumentei aqui para o máximo que meu fermentador consegue é, ter. Meu fermentador consegue. Na verdade, ele é feito para 20 litros. Eu vou colocar 25 litros 25 litros de tem na Piqueri, ó. Nosso grandíssimo parceiro do, do Beer School. Eu e o Henrique, gente. O Henrique é o proprietário da Piqueri. Eu e o Henrique, a gente é amigo desde sempre. O Henrique ele tem uma grande participação na minha história cervejeira. Eu era professor dele e a encheção de saco dele como aluno para querer aprender a fazer cerveja. Foi o que me voltou para mundo da cerveja. Eu tinha tido aquele meu hypezinho inicial, sabe? Fiz minhas primeiras braçagens e tudo mais e parei, deixei de lado. E o Henrique era aquele aluno chato: ele falou, professor, me ensina a fazer cerveja, me ensina a fazer cerveja. E aí foi o gás que eu tive para voltar para cerveja. A gente é muito amigo, a gente tem uma relação muito boa e é, a gente discute muito tudo, tudo que rola de cerveja e queria uma loja fantástica. E o Henrique é um. Exemplo de administração que eu gostaria de almejar chegar aos pés da organização dele. É, confirma o perfil de água é, no. Ué, como que pode estar? Tá? Se eu acabei de compartilhar, vamos ver. Perfil de água aqui, pode ser que eu fiz alguma coisa errada, né? Ah, tá diferente. Tá. Eu vou falar porque está diferente, gente. Está diferente porque a gente usa sais e a gente faz a, a predição em íons. E não tem os íons, não dá para bater o balanço e chegar naquilo que a gente fez. Então, a não ser que eu jogasse um cloreto de um sulfato, é, um cloreto de sódio, eu não consigo chegar naquele perfil. Então, o que eu vou fazer para ficar certinho aqui? é Alterar, tirar um pouquinho de sulfato, colocar 70 de sulfato. Obrigado, muito, muito bem apontado, pessoal. Isso foi uma falha bem grande minha não ter é, me atido a isso. Então, vamos é, trocar aqui. Eu vou trocar o sulfato para 70 ppm para deixar o cloreto lá em cima. Tem que o equilíbrio ônico era para dar certo, hein? Então, vamos dar um alto aqui. E a gente conseguiu chegar então em 189,70. Tá certo. Nunca bate certinho, tá, gente? A gente faz razoavelmente aproximado. Jamal, direi a você: sou guiado a testes. Quanto mais alquimia, maior a diversão. Estou com uma série de testes legais para fazer, gente. É, de verdade, eu queria guiar muito o canal para ter essa pegada a partir de agora. O podcast é legal também, mas eu não posso deixar o canal guiado só a podcast. Quem assiste podcast quem gosta do canal. É, eu estou nas taxas menores da vida de novos inscritos no canal, embora o engajamento é altíssimo. É, se vocês quiserem compartilhar o, aí o Beer School, eu fico bem feliz. Prisão condicional, período probatório. Seria? Vamos ver se tem mais alguma pergunta aqui agora fica difícil com todo mundo colocando é, os comandos aqui eu vou desativar os comandos vou desativar não tem nenhum comando funcionando mais tá gente cadê meu painel de controle perdi meu painel de controle aqui pronto desativei desativei todos os comandos não tem mais comando funcionando para eu não não ter problema é, pessoal Agora eu quero a opinião de vocês. Gostaram das brincadeirinhas? Aí deu, deu o, o bote funcionou? Eu vi que para algumas pessoas não funcionou. É, pessoas com mais pontos aqui. Nossa, tem gente que juntou 46 pontos hoje. Parabéns para o Christian e para todos aqui. Muitos pontos juntados. E eu vou é, dar uma última opção para vocês para a gente brincar aqui. É, só para gente brincar, eu vou falar esse negócio do bot ele vicia. Quando eu e o Henrique, o Henrique me ajudou muito é, testar aqui. Ó, tem alguns problemas, ó. O Doug tá desde, está desde o início da live só tem seis IBUs. Por quê, Douglas? Estou achando que esse negócio de procurar aqui não dá muito certo, não, hein? Tá aqui, estranho que. Só 6 IBUs. Aqui tu contabilizou que você só assistiu 6? Meia hora de live. Eu vou ver o que é, tá acontecendo. Eu tenho que entender. É, muita gente aqui ganhou. E eu, eu queria um feedback de vocês depois. Como que foi, por que, que aconteceu. Porque a gente tinha que testar. É, tinha que testar de alguma forma. Como eu disse, isso aqui é uma brincadeira. É, a gente vai ocasionalmente cair nisso. Mas é, é um jeito. Vai, vai dar certo. Vamos colocar aqui uma última brincadeira. Aqui, antes da gente finalizar essa live. É, cadê, cadê a brincadeira? Módulos. Gamble. Vamos, quem quiser fazer uma aposta, eu vou ativar o comando apostar. Vocês podem apostar no mínimo um IBU até 5. Ele vai rodar um dado para cada um. Quem tirar de 1 a 50 não ganha nada, perde. Quem rodar de 50 a 98 ganha o dobro. Quem rodar de 99 a 100 ganha o triplo. Então eu vou ativar essa última brincadeira aqui. No máximo 5 IBUs. Não vale mais que 5 IBUs, tá bom, pessoal? Então se colocar mais que 5 IBUs, o bot simplesmente vai ignorar. Então tá valendo o Gamble Minigame. É, espero que vocês tenham gostado aqui da live. Coitado, ó. A Gabriela perdeu. <laughs> ó, o Johnny quase ganhou triplo, hein? Ganhou 10 e B.U.S. Pessoal, então é isso. É, as minhas falas aqui sobre é, o bot é mais uma vez. Eu vou falar isso diversas vezes que é a primeira vez. O bot é uma brincadeira, não é para ser levado a sério. Vai dar erro, vai dar muito erro e a gente tá na fase beta do bot. Quem sabe um dia chega na fase que ele tá estável. Mas eu acho que é melhor ter do que não ter. É, é divertido, é, é uma coisa para ficar brincando aqui enquanto a live acontece e Espero que a gente é, tenha um, um, um bom resultado com essa cerveja. Eu vou tentar colocar ela como um dos prêmios aqui no uma das recompensas na lojinha do Beer School. E é isso. Ah, tá. É, aqui foi falada uma coisa interessante. Acho que a Gabriela falou. É... Ai. Falando que o Christian está quase ganhando ingresso. É, esse que é o legal: ele pode segurar esses pontos para guardar coisas depois, né? Porque pode ser que ele não queira ir ao, ao Spartacus Beer Legends. embora vai ser um evento fantástico. Eu fiz uma força enorme para estar tá lá, eu vou estar tá lá. É, lá vai ser um lugar fácil para eu levar levedura para quem quiser levedura é, ou até a cerveja aqui do da lojinha. Então a gente pode fazer um bem bolado, vai ser muito legal. Gostaria muito de trocar umas ideias com vocês lá. E é isso. Obrigado pela live de hoje. Fico muito feliz por todas as colaborações. É, posto o link da receita novamente, mais um super superchat aqui. Agradeço muito a todos que mandaram super chat. Foi um sucesso essa live. E Vou pegar só o link da receita aqui rapidinho. Onde está, onde está? É. E eu espero que essas novas interações tragam lives muito mais divertidas para nós. É, não se preocupem com os IBUs de hoje, se preocupem com os IBUs a longo prazo, porque a longo prazo certamente as marcas vão ver que isso é uma coisa legal e vão dar coisas para eu colocar lá. Então, é, quando fica, fica a dica aqui, se tiver alguma marca olhando e quiser ter algo na lojinha de é, de IBUs, fica à vontade para mandar. A própria Brava Terra já se vai mandar lúpulo a própria Brava Terra vai ter lúpulo aqui na lojinha do Beer School. É, então fica aquilo gente é, é uma coisa de longo prazo eventualmente vai ter uma coisa que vocês querem e eventualmente vai ter uma vocês vão ter ibus sobrando eu só joguei é, o, os ibus lá em cima hoje para porque esse ingresso da Spartacus é sacanagem né não sortear ele não não disponibilizar ele tão cedo visto que tem toda uma logística de avião normalmente tudo mais para aí pessoal muito obrigado, boa noite e até terça-feira que vem. Eu não vou encerrar, encerrar a live. Eu vou sair e deixar mais cinco minutos, porque as pessoas estão terminando as apostas aqui. Então, falou: vou deixar a receita aqui, vou só eu sair. Mentira, não saí não. Agora eu vou reativar o comando IBU para quem quiser ver quantos IBUs tem. Aí eu saio. Pronto, comando IBU voltou. Falou, gente, vou deixar a receita aqui para quem quiser olhar e eu estou indo nessa.